Amigos do Cast FC, estamos ao vivo em mais uma live aqui no nosso canal. Então, você que está aí acompanhando, já compartilha, já divulga esse link aqui, porque hoje estamos recebendo o técnico do Náutico, Mazola Júnior. E aí, Mazola? Quanto tempo? Ô, Rodrigo, muito tempo, né? Muito tempo. Que prazer reencontrá-lo. É, o é, é, é prazer é meu também, cara. A gente teve uma relação muito legal aqui, né? Sim. Naquela, naqueles anos loucos. E é um prazer enorme revê-lo assim, bem... Né? Um pouco mais feio, né? Que o tempo é uma fábrica o de monstros. O tempo né? é uma fábrica de monstros. É tudo com cabelo branco, Pô, tudo com barba eu... branca, tudo mais. O legal é que a nossa amizade continua e eu... Muito obrigado pelo convite, prazer enorme estar aqui com você. Pô, a gente que agradece, Mazola. Valeu demais por ter vindo e... É, assim, quanto tempo mesmo, né? 20, não, 10, Doze 12, anos. 12 anos já. Doze anos. 12 é anos. e né? depois, na, principalmente em alguns jogos da Série B, você narrou, né? Narrei. Jogos narrei. Que, que eu fiz, sim. Pelo, pelo, pelo CRB, ou até pela, pela própria Bragantino. Ah, né? fiz muitos jogos lá em é, Maceió, você, pelo você do CRB. Você tá narrou vários jogos? Sim. Me lembro, me lembro bem mesmo, bem mesmo. Mas e aí, a sensação aí de voltar, né? Praticamente um mês, né? Ou, ou menos. 15, 20 dias, acho. 15, 20 Parece, dias, né? 15, 20 dias. E aí, a sensação de voltar para Recife? Sensacional. Era um desejo que eu tinha desde que eu saí daqui. Eu adoro essa terra. Eu aprendi a gostar muito de Recife. Trabalhei um ano e meio, né? Ao todo aqui. E tinha um sonho, sim, de voltar. Várias vezes. Várias vezes. Eu fui contactado assim por, por agentes, por empresários, tudo, mas nunca nenhum clube de Pernambuco teve a coragem de me, me contratar. Aí o Náutico e agora estou agora... muito feliz, muito honrado ter recebido esse convite do Náutico. Uma nova diretoria, uma nova mentalidade, né? E muito satisfeito com, com a oportunidade de, de ser treinador do Náutico. É, você saiu em 2012, era? Esporte Série A, né? Você teve o acesso pelo esporte. Náutico estava o quê? Série A. Série A e o Santa S... B. Não, o Santa estava na D. Na D, 2012. Na D. Na D. Aí, aí hoje a gente não tem o retorno. Santa sem divisão. Náutico na C e o esporte na B. O é... que você é que te... acha que. Para quem viveu é. os anos dourados do futebol pernambucano, né? É muito triste profissão, profissão. Ontem e ao contrário dos outros estados do Nordeste, Pernambuco é o único que tem três grandes, né, cara? É o único. E, e, é verdade. E é a verdade. massa, a massa associativa que que, que que existe aqui, né? Santa Cruz, esporte, náutico, né? É muita gente. cara. Muita gente. E ao contrário das outras, das outras, dos outros estados do Nordeste. Aqui é o único que tem três clubes gigantes, né? É bem observado isso, né? Aqui é o único realmente que tem três clubes grandes, né? Tem essa divisão maior de torcida e as torcidas são muito apaixonadas também. É, é Mas é, é, é uma situação triste mesmo, né? A gente muito. vê o futebol daqui nesse, nessa Quem situação. viveu aqueles anos dourados, né? Que a gente ia jogar no interior aí, Petrolina, Araripina, era uma festa, né? Estádios lotados, né? É. E Serra Talhada, Salgueiro, né? Eu peguei a fase. Porra, Salgueiro nem jogou só, o Pernambuco. Salgueiro assim, na né? B, né? É, e o Salgueiro nem jogou o Pernambuco, você sabe disso. Né? Era complicado, jogar lá. Desistiu de jogar o campeonato por Exatamente. problema financeiro. E mesmo a situação dos três grandes aqui, né, Rodrigo? Não pode. E ninguém pode ficar conformado com essa situação. não. não. Independente da bandeira que torcer, ninguém pode ficar conformado com essa situação, né? Então o Evandro também tem que, tem que juntar forças aí, tentar juntar forças para colocar no mínimo, no mínimo, os três clubes de Pernambuco nas, nas divisões maiores, né? Pô, cara, é, é, é muito complicado, muito difícil, né? Muito difícil mesmo. É, tomara que a gente, no ano que vem, esteja numa situação diferente, né? E querendo ou não, surgiu aqui uma quarta força, né? Que não tem torcida, mas é um time... Que já surgiu grande, né? Sim. O Retro, por toda estrutura que tem, investimento, Sim. tudo. E Tomara que o ano que vem esteja no AC, pelo menos, né? Porque dois anos aí batendo na trave. Que o Náutico esteja no AB, o Sport na A. E o Santa Cruz vai disputar a quarta divisão para tentar subir. Tomara que as coisas se encaminhem desse jeito aí, para a gente ter um Sem futebol dúvida. pernambucano Sem em dúvida. mais destaque no Brasil. Chamando mais atenção. O torcedor pernambucano merece. Merece, cara. Não tenha você teve a sensação de estar no esporte, com a torcida, tá tendo a sensação agora de estar no Náutico, apesar de não ter feito jogo com torcida ainda e nem vai ser e agora. Nem né? vai ser domingo, infelizmente. <laughs> infelizmente nem vai ser domingo, né? E no outro ainda são só crianças e, e mulheres, né? É. Mas eu tenho certeza que se a gente vier bem para jogo do, do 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 Ipiranga, né? É o Ipiranga, né? É o Deve segundo o jogo, jogo é Ipiranga, segundo jogo em casa é Ipiranga. Eu tenho certeza que as mulheres e a criançada vai, vai lotar os aflitos lá, pra gente ter um pouco de sensação, né? De, de sentir o torcedor mais próximo, né? É, você jogou contra, né? Nos aflitos. Né? Joguei, mas semifinal do Campeonato Pernambucano não é fácil. Não é fácil, né? É a única vez que eu joguei contra o Náutico nos aflitos, foi essa. Semifinal do Campeonato Pernambucano de 12. É... O resto dos jogos que eu fiz com o Náutico foi tudo na arena. Tudo na arena, Tudo Pernambuco. na arena. Contra, né? O Náutico foi tudo na arena. Você jogou quantas vezes contra? Você lembra assim ou não? Ah. Se eu não me engano, são 16 vezes que eu joguei contra o Náutico ao todo. 16 vezes? Desde a cara. série B, o segundo turno da série B de 11. Sim. Fora os jogos na base, né? Sim, sim. Na base, quando eu estava na base do esporte. esporte é. a, inclusive a final do Campeonato Sub-20 é Esporte e Náutico. Fora esses dois jogos da base aí, três jogos, acho que foi. Eu acho que já joguei mais de 16 vezes contra o Náutico. Por. Por Ituano, por CRB, CRB e, e foi, foi muito bom. Pô, legal, legal. O que, é que você sentiu, Mazola, nesse começo. Novo Horizontino? Novo Horizontino, que a gente tava falando aqui antes. Péssima né? lembrança pro, pro torcedor do. Naquele do jogo lá. Ah, era. Aquele jogo lá do acesso do. Não, o um jogo do 6x0 era eu trendor no ah, do novo do... é... Ah, do 6x0 do. Quando sacramentou o rebaixamento do Náutico. É verdade, cara, é verdade. O do, do acesso foi o Oeste, né, na Arena? Não foi, é, foi o Oeste. Esse aí. O eu... Oeste era o Diniz, o treinador. Era o Diniz, né? Era o Diniz, o treinador do Oeste. Caramba, é mesmo. O esse... Náutico não sobe e o Oeste se salva na última rodada. Se salva na última rodada. Aquele ano eu joguei contra o Náutico duas vezes. Aqui. Esse ano foi 16 que você tá falando. 16, né? Aqui foi 3x1 pro CRB e lá foi 1x0 pro CRB. Caraca. Que memória, hein, velho? Sim, tem. Tenho... <laughs> eu, eu, tenho... eu tenho memória porque eu nunca perdi pro Náutico. Nunca? Não. Todas as vezes jogou. Não. É, é essa aí eu me lembro. Eu 2017 me foi 0x0. 0. Foi 0x0, 0, não? 2x2. Era o Roberto Fernandes, o treinador do Náutico. Foi um jogaço em Marceó. Quando eu voltei pro CRB. Uhum. Em 2018, acho que foi Copa do Nordeste, sei lá. Não sei, mas eu sei que eu sempre, todos os jogos que eu, que eu trabalhei contra o Náutico, né, ainda não perdi. É, e, e assim, né? Esse aí foi o jogo realmente mais, né, pô Eu não lembrava que desse jogo, porque minha memória também não é muito boa, não. Mas contra o é. Horizontino, que e sacramentou nesse mesmo ano, né? e nesse... tinha o Jean Carlos no time é. ainda, né? Vitor Ferraz. Victor Ferraz e nesse ano eu já tinha enfrentado o Náutico no primeiro turno da Série B. Quando eu estava no Ituano, foi 0 a 0 um jogo em Itu que o Papagaio perdeu um pênalti, inclusive. Hum. E o que é que você encontrou no Náutico, é, em termos de clima, em termos de é, assim de clube? Quando você chegou agora, estava é, muito difícil, está muito difícil ainda? Como é que está a situação? Rodrigo, sinceramente, sim, as condições de trabalho do Náutico me surpreenderam pela positiva. O Náutico tem uma estrutura muito boa para a Série B do Campeonato Brasileiro. Imagina para ser. É, é lógico que o ambiente não estava não legal, né? Saída do treinador, muitos jogos sem ganhar, né? Mas os objetivos que o Náutico se propôs no, no, no primeiro trimestre todos foram alcançados, né? E, e é lógico que essas situações, o ambiente não é legal, né? Não é legal, não é legal, né? Mas. Cara, não vi, assim, grandes problemas dentro do grupo, não. Não vi grandes problemas do, dentro do grupo. É, conheço vários integrantes da comissão técnica fixa da casa. Eu vim sozinho. Vim só? Vim sozinho. E meu preparador físico, uma semana antes, <laughs> acertou no retrô. Ah, cara. E, e coincidência, o tacão, o... como já tinha trabalhado comigo no, no esporte, né? Aham. Uhum. O Tacão terminou o Santa Cruz. O Santa não vai jogar mais nada e o, atacão, o Tacão, acabou indo para para fazer parte da minha da comissão técnica do Náutico, né? Mas o Fernando Alves, eu já conheço há muitos anos, né? O Gilberto trabalhou comigo no esporte. Eu tenho ótimas tinha ótimas informações do pessoal, né, do Bruno, fisiologista, uhum. Uhum. do Cris, preparador físico e tal, do Thiago, auxiliar técnico, enfim. Eu, cara, eu tô me sentindo muito em casa no náutico por incrível que pareça e não é demagogia nenhuma não é tá. cinismo nenhum é um ambiente muito parecido dentro do clube que eu tive no esporte que eu tive no crb é... eu gosto mais aqui me dou muito bem aqui me dou muito bem com as pessoas aqui é o povo aqui é diferente né é me parte... dou muito bem não tenho cara não tenho estou me sentindo à vontade no náutico que legal. Que me sentindo à vontade e muito feliz e muito confiante que nós vamos conseguir o grande objetivo do clube nesse ano. É um desafio grande ou gigante? Eu estava até falando com o menino do, do Uber agora que me trouxe, que é o Rubro. o é. Thiago. Um abraço para ele, porque ele falou que ia assistir. Rapaz, se tivesse tudo bom, com muito <laughs> dinheiro. Se fosse o um baita do investimento, não iria ser o treinador? É, nem mudaria, né? Suzy? Se tivesse tudo bem, era eu, mudaria eu, de técnico, né? O pessoal só me chama, porque eu estou habituado a esse tipo de situações. Né? De Sim. enfrentar esses desafios. Né? Uhum. E. O desafio para mim é um grande desafio. Mas até. Vamos pôr uma... Uma, uma referência. Vamos pôr uma referência. Por tudo que aconteceu na minha passagem aqui, ah. né? Então esse era, se calhar é, é é um desafio mais interessante que eu tenho na minha carreira, né? Que já estou 20 anos como treinador por essas situações também, né? Por ter esperado 12 anos para voltar para Pernambuco depois de um grande trabalho que eu fiz no esporte. É verdade. Porque todo mundo se refere à perda do estadual. Agora ninguém se refere ao acesso mais emocionante é. da história do clube, né? Foi e... aquele do Vila, né? Do Vila. E mesmo o campeonato pernambucano que nós acabamos perdendo na final, foi o único clássico que eu perdi em Pernambuco. Nem agora, na final agora do esporte, eu perdi o jogo. É verdade, é então, verdade. Então são situações, sabe, Rodrigo, que, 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 que me, me impõem, né? Um, um desafio, um trabalho um, um pouco mais, um pouquinho mais de pitada de desafio, de, desafio entendeu? Entendi. Você que tá acompanhando o Cast FC, não deixa de deixar o teu joinha, o teu like nesse vídeo, porque quanto mais likes esse vídeo chega para outras pessoas que estão aqui na plataforma. Então deixa teu like nesse vídeo, faz isso agora. Já! Deixa teu like. Para acompanhar aqui o bate-papo com o Mazola Júnior, compartilha o link, é fácil demais de compartilhar. Joga nos teus grupos de WhatsApp da galera do Náutico, da galera do esporte, do Santa, a galera que gosta de futebol, para a gente falar muito aqui com o Mazola Júnior. Bom, você é, acha que tudo que aconteceu no passado, Mazola, é, terminou atrapalhando a tua volta para cá e, e a tua carreira de uma maneira geral ou não? Porque, assim, teve uma, uma situação até parecida no Pai Sandu também, né? Você fez um grande trabalho, mas também teve ah. algumas frases de impacto por Não, lá. mas nada, nada comparado não? com o que aconteceu em 12 aqui. Nada, né? Eu, hoje no Pai Sandu, eu não voltei até hoje no Pai Sandu e voltei pro Remo. Sim. É, por uma situação de um diretor que existe lá e que foi o grande problema que eu tive no Paysandu I14. Até hoje, eu fui lá contra o Ituano, disputar um acesso da C para B. Fui treinador do Remo. Fui jogar contra o Paysandu várias vezes, lá com o Criciúma, com o CRB tudo. E sempre fui muito bem tratado, muito respeitado em Belém. A torcida, torcida muito do Paysandu. Pela torcida do Paysandu. O, o acha muito. problema foi com, com um elemento lá da diretoria, que até hoje pertence à diretoria. Então. É, mas um nada parecido. Nada parecido. Com o que aconteceu aqui em Doce. Nada parecido. Nada parecido. Aliás, em nenhum lugar. Nenhum lugar, né? Não. É porque também é experiência. Eu fui, eu né? fui treinador. De... Vai, vamos lá. Esporte é grande? Pai Sandu também, é. É. Remo também. Vila Nova também. Criciúma, gigante. Né? Ponte Preta. Sim. Portuguesa. Então, quer dizer, não, não acredito que, que a situação que, que vivemos aqui em 2012 que tenha atrapalhado na minha, na, na minha, na minha carreira de forma alguma. Até porque, na volta para cá. Até porque quem não era daqui, quem não era daqui é, reconheceu o trabalho que nós aqui fizemos, né? É, tanto é que eu voltei a trabalhar no Nordeste, o CRB, uhum. o CRB na minha época não era o CRB de hoje eu eu junto com a diretoria presidente Marcos Barbosa e diretor esportivo Alarcon Pacheco nós estabilizamos o CRB na série B do Campeonato Brasileiro o CRB sempre foi um bate e volta C D C D B C B C B e desde 15 quando eu lá cheguei na série B que o CRB se estabilizou na série B e hoje o CRB tem condições, tem um CT, tem condições de almejar uma Série A de Campeonato Brasileiro. Agora, a minha volta a Pernambuco, com certeza, aquela confusão de 12 prejudicou demais. Porque até os próprios dirigentes tinham receito, receio de um enfrentamento com a torcida uhum. e com a imprensa. Uhum. Né? Mas... Mas a tua primeira o, entrevista o, foi excelente. O cara. tempo passou. Não, não é? fosse muito bem na primeira empresa. Não, mas foi verdadeiro. Você me conhece não, é, há quantos anos? É. Você sabe que eu, eu sou Sim. verdadeiro. Sim. Né? E, e muita gente, tal tá o Chico aqui, que é meu amigo desde 1900 de Bolinha. Muita <laughs> gente que me conhece sabe que é aquele cara que estava aqui em 2012, em 11 não, em 12, uhum. não é o mesmo cara que está aqui hoje. Né? Era normal haver aquele deslumbramento. Depois de tudo que eu passei na minha carreira, eu não fui um jogador famoso, não era um treinador conhecido até então. Muita gente aqui, inclusive, pensava que a minha carreira começou no esporte, que eu era treinador de base. Não, quando eu chego no esporte, eu já tinha sido treinador cinco anos em Portugal, na Série B e na Série C de Portugal. Eu trabalhei cinco anos lá, de 2003 a 2008. E depois eu trabalhei no Ituano, um ano, na Série D do Brasileiro, na Copa Paulista e no Campeonato Paulista da Série A. Eu não chego aqui, o Esporte não é o primeiro clube meu como treinador principal aqui no Brasil, uhum. entendeu? E, e, e é lógico, depois acontece toda aquela situação que aconteceu, né? No sub-20 a gente é campeão estadual. O único título internacional do Esporte é o sub-20 na Alemanha em Plattenhardt, né? E depois acontece tudo aquilo que aconteceu em onze. Era natural, era natural que houvesse um deslumbramento da minha parte, né? Eu não era famoso, eu não era um cara de televisão, não tinha mídia, porque mesmo nos clubes grandes que eu trabalhei como auxiliar técnico, Cruzeiro, Atlético, é, Atlético Caxias, Reis, é, Ponte Preta, é, o auxiliar naquela época não tinha visibilidade, nem, nem no banco ficava, ficava lá em cima com o diretor do lado, e com o telefone embaixo, entendeu? Então, tudo que aconteceu no final de 11 é que e depois aconteceram algumas coisas na montagem do time de 12, algumas situações que aconteceram em 12, que me também colaboraram bastante com aquela minha revolta, com aquela minha famosa entrevista, né? E ali, com certeza, eu, eu, eu me perdi, eu saí do giro e não era o mesmo cara, não era o mesmo cara que estava ali. Mas o tempo passou, a gente vai amadurecendo, né? A experiência vai criando calos, e eu, o, o suficiente para a gente reconhecer o erro e para reconhecer tudo de, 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 de ruim que aconteceu naquele semestre de 12. Né? E a gente tem que ser humilde e reconhecer que realmente erramos, deslumbramos, sim, mas é, vida que segue. E eu estou muito satisfeito de, após 12 anos, e agradecido à direção uhum. do presidente de ter me dado a oportunidade de voltar a Pernambuco e ter tido a coragem de ter me contratado como tradutor do Náutico. É, e é, realmente, assim, como eu falei, tua entrevista, primeira entrevista, tinha certeza que o pessoal ia falar daquilo, né? não tinha como não falar. Sim, né? lógico. E você foi muito feliz no que você falou. Sim. A sua expressão foi. Mas tudo isso, você vê como é que é, né, Rodrigo? Eu várias vezes que vim jogar aqui em Recife, sempre teve um cara da imprensa aqui, que foi até meu aluno na faculdade, do... <coughs> numa palestra que eu dei na faculdade do Laérce. Sim. que o Tacão era coordenador na época. Sim. Toda vez que eu vim jogar em Pernambuco, toda vez que o time Pernambucano foi jogar contra o time que eu trabalhava. Esse cara fazia uma entrevista comigo, que é o João Vitor. Sim. Você João conhece? Vitor. Na minha época era que estava começando, o Repórter de Campo. Sim, sim. Hoje é um âncora da Rádio Jornal. Da Rádio Jornal aí, tá, tá fazendo sucesso. É... Toda vez ele tocava no assunto e a gente esclarecia. Mas ninguém escutava o que aconteceu. A minha versão da história. Sim. A repercussão da, da, da minha versão. Uma vez ele fez uma entrevista comigo, eu era treinador do Remo. Nós ficamos uma semana aí no retrô. Uhum. que nós viemos fazer um jogo em Campina Grande e outro aqui em Recife contra o Santa e ele fez uma entrevista comigo de mais de uma hora no CT do Retro e foi tudo falado e foi exatamente os mesmos termos que eu usei na entrevista do João Vitor em 2020 foram Sim. os mesmos termos que eu usei quando aqui cheguei é, é que a é, é não que... interessava tanto a divulgação né Hoje, Do que realmente tá... aconteceu, né? É, hoje você está à frente de um grande clube. Sem dúvida. Que naturalmente chega com um técnico novo, uma coletiva que reúne vários jornalistas, Sem radialistas, dúvida. e aí o negócio reverbera, Sem né? Estou tô, tô muito feliz, eu, eu fiquei muito satisfeito com, com a repercussão que deu. Estou muito satisfeito com a conduta da, da, dos programas que eu, que eu estou indo. E tem mais ainda, né, Júlio? Pô, <laughs> tem mais a semana falei para ele media-week media-week esse, é Media esse pessoal é chato hein? Ah, mas faz parte faz parte e, e e hoje então nem conta porque receber um convite teu do Chico é, para mim é uma honra e eu tô muito feliz com, com tudo que tá acontecendo agora só falta ganhar jogo né? é. até agora eu nem ganhei nenhum nos ah, dois mas, não mas, ganhei nenhum mas não e, tem como e tá, pô, bem, jogos, né? tipo... e tá tudo bem né E tá tudo bem né receptividade foi boa Vamos ver agora que nós temos que começar a ganhar, temos que começar bem a Série B, que eu tenho certeza que a nossa a relação, a minha relação e a minha imagem vai mudar muito. É, e assim, você falou dos dois jogos, mas são dois adversários de um nível técnico sem que dúvida. você não vai encontrar na Série C, né? Ou pelo menos, não, assim, é na outro teoria, não, o dúvida. Bahia... São, tem outros, são <laughs> outros campeonatos. É, né? são outras é outra situações. Mas o, o esporte... desafio foi grande, a coragem também foi grande. Sim. Porque... Pô, você voltar para Pernambuco depois de 12 anos, depois de tudo o que aconteceu. Pegar um esporte com 45 mil na cabeça, com 2 a 0 de vantagem, é. foi um risco grande também que eu, que eu assumi, né? Foi um risco Sim, grande também que eu assumi. Do que poderia Mas eu acho né? que eu acho que o Náutico, o, o segundo jogo foi muito melhor do que no primeiro jogo. Foi muito melhor. E quanto o Bahia, aquilo que eu falo sempre, né? para os meus dirigentes, né, e para vocês também da empresa. Quanto o Bahia foi a diferença do mil por milhão, né? <laughs> o tal do Everton Ribeiro é tava mesmo. no banco, pô. Entrou, para é que ele entrou no jogo. O cara é tão inteligente, tão diferenciado que ele percebeu o espaço que começou a ser criado entre as nossas linhas que na primeira parte não existiu, né? O grande problema do jogo do Bahia foi o cartão do Léo. Na primeira parte, não... aquele espaço do primeiro gol do Bahia na, na primeira parte não tinha Com o Lessa ali uhum. E o Everton foi tão inteligente Um baita de um, um jogador, um craque né, Ele percebeu e começou a jogar ali E nós um, Bobiamos Na segunda bobeada que a gente deu Ele botou o, o menino lá na cara do gol E fez o gol né é, é, Realmente é é um nível muito muito é, elevado. Não, não à toa foi para seleção, foi para copa, não. Tô Copa à do Mundo, né? Não, não, à toa. Jogou não no à toa. Flamengo, Cruzeiro, não sei quantas vezes campeão brasileiro. É. E ele acabou desequilibrando desequilibrando o jogo. Ele é um, ele é uma referência mesmo. Diferente, diferente. É um jogador diferente. Você que tá acompanhando o Cash FC já deixou teu like nesse vídeo? Deixa teu like nesse vídeo para que ele chegue para outras pessoas aqui dentro da nossa plataforma. Muito bem-vindo ao nosso canal, se você não conhecia Cash FC se inscreve, deixa teu like e vem com a gente nesse bate-papo com o técnico do Náutico, Mazola Júnior. Bom, Mazola, deu para fazer uma avaliação do elenco já? Ou ainda assim ainda requer mais tempo de uma avaliação de é, pô, eu vou precisar de mais reforços aqui, mais reforços ali. Esse cara eu não vou contar. Já deu para fazer isso ou não? Não, em relação reforços, a reforços, o Náutico tinha, no meu modo de entender, algumas lacunas na grade, né? Na grade de, de, do plantel. Isso foi conversado com a diretoria. A diretoria vai, vai, vai preencher esses setores com jogadores que que nós estamos trabalhando para captar no mercado. É, é público isso, que nós traçamos o perfil dessas novas contratações. São jogadores de B. O mercado da B fecha amanhã. Então, muita gente ainda esperando se relocar na B ou começar o campeonato na B. Mas a partir de amanhã já muita gente está fora da B. E é aí que a gente vai aproveitar as oportunidades para trazer jogadores que eu conheça porque a Série B é o campeonato que eu mais conheço no Brasil. Né? E também a gente preencher com jogadores que tenham um lastro na, na Série C, acesso na Série C, como, por exemplo, Cléo Silva. Tem quatro, três ou quatro acessos da Série B. Definimos a situação, tínhamos o problema da renovação ou não do Joécio, temos um problema num volante de contenção, Precisa de um, né? Que lá em Portugal fala-se trinco, né? O trinco? É, nós só temos o Lohan com essa característica no plantel. Nós, Todos os atacantes de lado nosso são destros. Nós não temos um atacante canhoto de lado. É mesmo, né? E nós só temos um centroavante no plantel, que é o Paulo. Que tem uma característica que nós precisamos ter mais dois centroavantes com características diferentes do Paulo, né? E esses são os as situações emergenciais na formatação de um plantel que eu entendo para a Série C, para um time que vai brigar ah, e tem que subir Sim. vai brigar pelo acesso e tem que subir. Sim. Né? E aí, ah, depois, lógico, o Náutico estávamos assim, com um excesso de contingente, por quê? Porque jogou duas competições no primeiro trimestre, né? é. foi um time que foi reformulado, então necessitava de uma quantidade maior de atletas. Sim. Agora, na série C, um jogo só por semana, é lógico que o plantel tem muito mais gente do que é necessário. E aí, com calma, né, nós vamos decidir com a diretoria, as situações que vão aparecer também, para que o prejuízo para o clube não seja tão grande. Eu penso muito nisso também. Sim. Né? E o presidente mais ainda. Né? Mas. Eu tenho certeza, Rodrigo, volto a te dizer, eu tenho certeza que muita gente que tá aí vai render mais a partir da terceira semana do nosso trabalho. O nosso trabalho começou na sexta-feira após o jogo do Bahia. E eu tenho certeza que antes do jogo do, do Ipiranga eu vou ter uma definição muito muito maior do meu grupo. Da qualidade do meu grupo, uhum. vou ter uma definição muito maior de quem vai, quem comprou a ideia, né? Para poder errar menos. Para poder errar menos é, numa, numa dispensa ou, num, ou qualquer tipo de situação dessa aí. E as contratações, nós vamos procurar também ser o máximo assertivo, né? Para que a gente consiga realmente preencher essas vagas com os jogadores com esse perfil que a gente, que a gente está procurando. Você acha que o Náutico não precisa de atacante de lado de campo? Um canhoto. Um canhoto. Um canhoto. Tá. Que nós não temos. E. É... Assim. O Náutico tem. Oito ah. ou dez atacantes de lado. É. Juntando com os meninos da base, né? Juntando, Juntando com os meninos. Sim, sim. É, pergunto isso porque foi o, princ... o setor mais criticado no estadual, né? Sim. Mas agora veio o cláudio Silva. É, é verdade, lado, né? é verdade. Veio o Gustavo Maia. Tá também. também joga ali no, no, no lado. Mas é aquilo que eu te falo: é, não tem nenhum canhoto. Cara, que interessante, né? Não tem nenhum canhoto. Não tem nenhum não, o Talicinho, né? Não, o Talicinho é Destro. É, é destro, é né? Todos eles são destro Fernandinho, Tallicinho. Caion, Maranhão, que pode jogar ali. Léo, que pode jogar ali. Todos? Evando, todos são destros. E, e qual o principal trabalho, Mazola, que você está tendo em relação a. O time tinha uma identidade. Sim. E agora vai ter que ter outra identidade. Qual o principal trabalho? Por onde começar? Treino. A metodologia de treino é totalmente diferente. A filosofia de jogo é totalmente diferente. A primeira grande situação que nós vamos ter que dar uma resposta urgente é no treino. Uhum. A intensidade do treino é diferente. Até porque no primeiro trimestre o jogo era quarta domingo, quarta domingo, quarta domingo, né? É. Mas mesmo assim, quem não joga treina numa intensidade muito grande durante a semana. Eu dou treino pra quem não tá convocado e eu dou treino pra quem não jogou. Você participa de tudo. De tudo. Entendeu? E eu acho que é aí que a gente vai poder extrair o máximo desses jogadores. E hoje, por coincidência, Rodrigo, ah. hoje nós fizemos um trabalho de dois terços do campo. Que o nosso trabalho é progressivo, né? Começa com os campos pequenos e tal, depois vem subindo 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 até completar o campo todo. Hoje, a hora que acabou o treino, eu reuni todo mundo, todos os jogadores, toda a comissão técnica. Falei: hoje foi o melhor treino que eu dei no Náutico desde que eu aqui cheguei. E a resposta que vocês me deram hoje no treinamento foi a melhor de todos os treinamentos que eu fiz aqui. Porque eu sou um cara, eu sou um estudioso de treinamento de futebol, sempre fui. Desde a época que eu fui atleta e eu fui jogar na Itália, eu tinha 18 anos. Caramba! Eu joguei em Portugal dos 23 aos 28 anos. Desde que eu era atleta, eu sou formado na base da Ponte Preta, que naquela época era a melhor base do Brasil, junto com o Guarani. É isso que eu ia falar, né? né? Depois eu saí da Ponte Preta e fui pro São Paulo. Eu joguei um ano e meio na base do São Paulo, naquele time dos Menudo, Silas, Miller. Eu joguei naquele time. Sim. Disputei uma taça de São Paulo, inclusive, pelo São Paulo, com, com, com esses caras aí. E eu sempre, sempre, sempre fui um apaixonado por treinamento de futebol. Onde é que você aprendeu vários assim, né? Eu chego na Itália com 18 anos. A Itália era e é o berço da tática. É. berço da tática. E, e, na, né? e nessa época que você foi, era uma Itália muito mais à frente sim, sim, do que sim. hoje, né? Porque a Itália ah, é muito naquela época, na Série A, só podia jogar estrangeiro na Itália, na Série A e dois por time. Dois por time, é. Né? O resto dos estrangeiros era tudo na, da, da quinta divisão pra baixo. Sim. Porque na segunda, na terceira e na quarta divisão da Itália, só não podia jogar estrangeiro. E naquela época os estrangeiros da Série A na Itália eram Falcão, Cerezo, Júnior, Zico, Sócrates, os alemães lá, os holandeses e. e... Enfim, eu tinha um, tre um treinador. Eu chego na Itália, porra. Todo treino legal que eu via, que era totalmente diferente aqui do Brasil, né? Eu anotava. Ah, é? Quando eu fui para Portugal. Quando eu fui para Portugal. Pô, eu volto pro Brasil da Itália, eu sou profissionalizado e vou jogar no, no Marcílio Dias, Santa Catarina, campeonato é. catarinense. É. Meu treinador era o Milton Buzeto. O cara era um gênio na defesa. Né? O seu Milton Buzeto, né? Sim. Eterno treinador do Juventus. Né? Sim. Ele foi meu treinador no Marcílio Dias. Eu, eu e Roberto, Roberto Cavallo Jogávamos juntos no Marcelo Dias Roberto Cavalo foi, sim, treinador, foi do treinador do Nauto, sim Eu sou Milton Era um estrategista Em defesa E eu sofria muito No time dele, porque eu era centroavante E eu ficava vendo aqueles caras Defender, uhum. eu de frente para eles Vendo os caras defender E o Roberto naquela época era lateral direito Caralho. Do Marcelo Dias Aí cara eu, eu vou, eu vou, eu vou para Portugal em 88 e lá em Portugal eu peguei uma fase em que o jogador brasileiro passou a ser considerado estrangeiro em 1990, por causa da entrada de Portugal na, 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 na comunidade Europa. europeia. E sobrou muita gente. Mas como eu tinha contrato, o time da primeira divisão, que eu, eu tinha contrato por Timorense, eles me emprestaram para um time da segunda liga. E esse time... O treinador era o um Jugoslavo, Filipovic. Que depois foi até treinar, auxiliar da seleção da Iugoslávia. Uhum. Na época era Iugoslávia, né? É. É a mesma coisa. Todo treinamento que eu via, anotava. anotava. Aí eu fui jogar na segunda, lá na terceira divisão lá. Aí tive um treinador espanhol na terceira divisão. A mesma coisa. Uns treinos é. diferentes, cara. Eu anotava. Eu tive a grande felicidade no começo da minha carreira de ser auxiliar do Marco Aurélio Moreira. O Marco Aurélio, eu sempre falo isso, ele não era um cara de mídia. Como, por exemplo, o Vanderlei Luxemburgo, o Filipão. O Marco Aurélio não era um cara de mídia. Mas o trabalho de campo do Marco Aurélio, naquela época, o Marco Aurélio estava anos-luz na frente do treinador brasileiro anos-luz. Esse negócio de rondo que fala hoje aí, de marcação-pressão por setor, do Losango no, no, no cara que tá com a bola, do posicionamento do Losango que tá com a bola. Já naquela época o Marco Aurélio não fazia coletivo, só fazia tático ofensiva e defensivo. O time compactado. Isso eu tô falando de 1996. Muito tempo atrás, né? 28 anos. 28 anos, né, Chico? A gente já fazia isso. A gente já fazia isso. É que na nossa época era quadradinho, né, Chico? Era os quadradinhos. Hoje é rondos. Né? É linha alta. É, era a marcação na saída de bola. A terminologia mudou, mas. Entendeu? É a é, mesma é, coisa. E eu tive essa felicidade. Eu fui auxiliar dele durante três anos em Cruzeiro, em, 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 no Caxiwa Reis do Japão, no Atlético Mineiro. E eu aprendi muito com o Marco Aurélio, Muito, muito, muito. O trabalho de campo dele era sensacional. Então tu sempre, assim, pelo que tu sou tá falando. sou apaixonado por treinamento. Tu sempre quis ser treinador, então, né? Desde sempre quis sou... Eu sou muito mais feliz como treinador do que como jogador, Sempre, sempre, sempre. Porque eu tive uma lesão de olho muito novo. E isso ceifou a minha carreira bastante já logo com 20 anos. Eu tive uma lesão no Operário, no Mato Grosso, na Série A do Campeonato Brasileiro. Em 1986. E a minha primeira lesão me ceifou muito porque eu não era um jogador técnico. Eu era um jogador muito de muita força e rápido, mas tecnicamente eu era muito limitado. Uhum. E essa lesão no meu joelho diminuiu minha impulsão, diminuiu meu arranque, minha frenagem. Então eu, eu virei um, um jogador comum e aqui para o Brasil, aquela época o cara tinha que ser técnico ainda mais atacante, né? E foi aí que eu fui para a Europa, que eu me dei bem lá em Portugal por causa disso. Porque lá era o um jogador, ainda mais na segunda, na terceira divisão ah, de Portugal, a força, né? Força. Contato físico. E depois de quatro anos que eu estava lá, eu tive a lesão final da minha carreira, que depois eu tive mais cinco lesões no meu joelho. Mais Sério? cinco cirurgias. Mais cinco, cinco cirurgias, cirurgias. E não consegui voltar. Com 28 anos, eu paro de jogar futebol. No dia, que de cena morreu. Já fazia... Dois anos, um ano e meio que eu estava dentro da clínica do professor Nivaldo Baldo em Campinas, 12 horas por dia, para tentar soprimente. recuperar a minha perna. Inletado. E sempre assim, eu ia, ia via treino. Quando eu volto para Portugal em 2002, 2003 eu voltei para Portugal como treinador. Eu saí de lá em 93 como jogador, com a cirurgia do joelho, que sei, foi minha carreira. E eu volto em 2003 como treinador num time da segunda liga. E pego o fenômeno Mourinho. Porra. E eu fui ver vários treinos do Mourinho. No CT do Porto. Aí, Luiz Castro sim tinha jogado comigo no, no último clube que eu joguei lá. Ele era o capitão. Eu estourei o joelho e ele estourou a coluna. Caraca. E quando eu volto em Portugal em 2003... O Castro também está, o Luiz Castro também está começando a carreira dele como treinador. E nós é, fomos contemporâneos, assim como o Jorge Jesus, na Segunda Liga Portuguesa. E nós trocávamos muitas informações. O curso de treinador em Portugal começou a mudar ali, após o retorno do Mourinho em Portugal. E eu sempre fui um cara que fui atrás, fiz uma junção de tudo isso. E montei a minha metodologia de treino para o esporte de futebol. Uhum. E, e sempre estou estudando, sempre estou vendo o treino dos outros. Meu filho teve a felicidade, meu filho está na área também. Meu filho tem muito meu filho é formado mestrado em Portugal, nasceu lá. E meu filho tem muito conhecimento. Hoje ele está na Seleção Brasileira Feminina. Ele tem muito conhecimento, muito contato com, com os caras. Com treinamento de alto rendimento na Europa, sabe? Sim, e ele é preparador. Ele é mestrado em treinamento de alto rendimento ah, na faculdade do Porto, sim, na Fadeu. Sim, sim. Que é o berço da periodização tática, vamos dizer assim, né? E eu, e eu vejo muito, recebo muito material. Muito material. E até hoje eu adoro esse negócio, Rodrigo. Eu que sou legal. treinador de futebol, não sou um técnico de futebol. Eu sou treinador de futebol, não sou um técnico de futebol. Diante disso, então, pô. É... Assim, é... a gente já volta pro Náutico, viu gente? É que o papo aqui tá interessante. Mas, assim, São Paulo hoje demitiu Carpini e disse que o perfil era um técnico estrangeiro experiente. Você aprendeu muito com os caras lá, né? Como você falou, observando e tal. E é uma coisa que pô, o Brasil hoje tá cheio de gringo, né? Tem inclusive Sim. jogadores. Inclusive jogadores, treinadores, jogadores, tudo. O que é que você acha desse movimento? O dirigente brasileiro, a CBF, não sabe o mal que está fazendo o futebol brasileiro. Mas por que a CBF? Porque... Nós estamos descaracterizando o nosso futebol com essa invasão de jogadores estrangeiros e de treinadores estrangeiros aqui no Brasil. Não quero eu ser bairrista. Longe disso. Bairrista, longe disso. Para mim, o treinador brasileiro é o melhor treinador do mundo no esporte de futebol. Em nenhum lugar do mundo o treinador tem que ter tantas vertentes, tantas variantes como aqui no Brasil. Em nenhum lugar do mundo. Em nenhum lugar do mundo, o treinador sofre tanta pressão como aqui no Brasil. Eu costumo falar, e eu participei dos quatro modos da CBF: dois da licença A e dois da licença Pro. Com os melhores treinadores do Brasil, de A e de B, estavam tudo lá. Inclusive, na licença Pro, eu fui da turma do Tite, do Mano Menezes, do Dunga, do senhor Hélio dos Anjos. Tinha 140 treinadores brasileiros na CBF Pro. E já tinha estrangeiros lá também. Sabe por que eu falo isso, Rodrigo? É. Porque eu já trabalhei em cinco países no mundo. E já morei em mais de 30 cidades no mundo. O que está acontecendo foi o seguinte. Os treinadores portugueses <coughs> eles tiveram um ponto de partida uma revolução na classe deles, na metodologia de treino deles com o fenômeno Mourinho. A partir dali, eles se organizaram como associação. Se organizaram nos cursos de treinadores e aí veio a UEFA do senhor Platini, né? Que hoje não tem crédito nem no Bar da Esquina de Paris, <laughs> e faz um bloqueio de mercado. Só para você ter uma ideia, é aí que eu, que eu pego. Os caras são bons, são organizados, são bons, são estudados, né? É. Nós aqui é. nos formamos agora, a partir de 2014-15, que a CBF montou a CBF Academy. Mas nós éramos formados na raça aqui. Sim. O cara era educação física, ou era um jogador prático como eu que foi para dentro. Uhum. Eles não. Eles eram exigidos os cursos lá da federação e da UEFA. Uhum. O que aconteceu? Isso hoje é um grande negócio. É um grande negócio. E depois de 2014 a própria imprensa, a própria torcida brasileira, achou que o problema foi o técnico em 14. O cara que é respeitado no mundo todo, inclusive em Portugal. É. Né? E aí veio aquela famosa história dos treinadores brasileiros que estavam ultrapassados, não sei o que, não sei o que. Sei o que. Junto com isso, nós fomos expulsos da, da, da UEFA. O último exemplo. Aconteceu comigo isso. Os caras me tiraram do banco lá num jogo da segunda liga. Mas deixaram quê? começar o jogo. Deixaram começar o jogo, 10 minutos de jogo, o juiz apita o jogo, e o representante veio e me tirou do banco. Mas por Porque quê? Porque eu não tinha licença deles. Ah, tá. Eu não tinha licença da UEFA. Naquela época, os, os treinadores brasileiros tinham curso de sindicato e curso de educação física. Sim. Vou te falar uma coisa aqui. Pouca gente sabe disso. Pode perguntar para ele. tá vivo ainda. O Filipão só conseguiu ser treinador da, da seleção portuguesa porque a Nike bancou. Porque a Associação Nacional dos Treinadores Portugueses vetou porque o Filipão não tinha diploma da UEFA. Só que a Nike tinha tombado a Adidas da federação uhum. e a Nike exigiu que o Filipão fosse treinador da Seleção Portuguesa. E o Filipão tinha sido campeão do mundo em 2002. Sabe o que eles fizeram? Eles deram um certificado UEFA para o Filipão por ele ter sido campeão na Copa do Mundo de 2002. Nessa mesma época, estava eu e Guto Ferreira na Segunda Liga. Com os nossos diplomas daqui. Já com os diplomas daqui. Daqui. Se trefespe. Sim. Educação física. Sim, sim. E simpósios. Que nós não tínhamos escola de treinador. Sim. Certo? Certo. Qual o ano disso? 2002. 2002. E 2003. Sim, certo. Só tinha esses três estrangeiros em Portugal. Felipe Paulo na seleção, eu e Guto na segunda liga. Guto no Penafiel e eu no Futebol Clube do Marco. Certo? Os caras começaram ao ponto de eu ser tirado do banco. Que absurdo. Deixaram né, começar cara? o jogo e me tirar do banco. Pra todo aí mundo eu ver, peguei né? então, um e, pra... e eu já era naturalizado português. Uhum. Eu me naturalizei português como jogador, em 1990. Uhum. Porque eu sou neto de portugueses. Aí, Rodrigo, começou aquela... Ao ponto... E os, os ex-jogadores portugueses, os acadêmicos portugueses, começaram tudo a ir para curso. Mesmo os craques portugueses, como hoje são grandes grande treinador Bel Ferreira... Uhum. O Bel Ferreira foi jogador de seleção portuguesa. É, Sérgio Conceição, Luiz Castro, Luiz Castro. Eles começaram a se organizar, a colocar as regras. Você não forma qualquer, você não forma qualquer um lá em Portugal, não. O cara tem que ser bom para tirar o diploma UEFA deles. Uhum. O cara tem que ser bom. E eles fizeram um bloqueio de mercado. Hoje tem um treinador estrangeiro só em Portugal que é o um alemão, no Benfica. É, é verdade. E eu, e eu sei, sou testemunha disso, porque o que fizeram com o PC Guzmão no Marítimo, em 2015. Também tiraram ele. De o lado. que fizeram com o Paulo Turra agora no Vitória Guimarães. E o Paulo Turra tinha a licença pró da CBF. E não, não conseguiu treinar. Não ele conseguiu ficou seguir no banco lá. como diretor esportivo, ele não ficou no banco como treinador caramba sabe por quê que não tinha licença. porque para por, nós trabalharmos lá você tem que ter licença-pró da CBF e cinco anos como treinador de série A no Brasil e aí que vem a minha bronca porque o senhor Abel Ferreira não tinha cinco anos como treinador quando veio para cá o seu Antônio Oliveira nem treinador tinha sido antes de vir para o Brasil Ele nunca foi treinador Antônio Oliveira. O Antônio Oliveira está tirando a licença da C pró da CBF, que não tem nem licença pró da UEFA. E vários outros portugueses, vários outros portugueses que vieram aqui não tinham essas exigências que nós temos lá. E eu me pego nisso, na reciprocidade. Sim. E até pelo que eu passei lá. O que o PC Guzmão passou lá, o que o Paulo Turra passou lá, Guto Ferreira. Guto Ferreira passou lá. Pergunta para o Guto o dia que você estiver com o Guto. Como era a situação lá? O, o, o bloqueio de mercado que eles fizeram. E nós aqui, além do que, tem uma outra situação: ah. o negócio do futebol. Você mandar um treinador estrangeiro embora, você tem que pagar o contrato dele todo. Porque o contrato dele é registrado no consulado do Brasil, do país dele. E o empresário, lógico que sabe disso. Ele tem certeza que ele vai receber a comissão toda. Entendi. O treinador brasileiro hoje, se tiver um mês de multa, é muito. E olha lá quando recebe. É. Então isso virou também um negócio. Eu agora te faço uma pergunta. Vamos alastrar para o estrangeiro? Sim. Nada, pelo amor de Deus, nada de, de racismo, nada disso, hein? Sim, sim. Tá bom. Você acha que o Brasil, um país formador. Pode permitir a inscrição de nove estrangeiros no plantel. Eu acho que assim. Sabe isso, o que eu acho, Rodrigo? Isso aconteceu. Sabe o que eu acho, E cara? o reflexo de hoje da Itália é muito por causa disso. Sabe, sabe o que eu acho, cara? Se tiver num, num, num clube que eu sou obrigado a contratar nove estrangeiros, eu tenho que mandar, eu tenho que acabar com o departamento amador do clube. Tem que acabar com a base. Porque 90% dos estrangeiros que jogam no Brasil, se nós não tivermos brasileiro melhor, então nós temos que acabar ou rever com todo o trabalho de base que está sendo feito aqui nesse país. Uhum. Tá certo que a maioria dos jogadores brasileiros que se destacam vão para fora. Mas não é possível que alguns atletas estrangeiros que nós estamos recebendo aqui, com poupas. Né? Com pompas e tudo essas coisas que nós não, poss não podemos formar aqui nesse país. Então tem alguma coisa errada na formação. Tem alguma coisa errada na formação. Essa é a minha opinião. Uhum. Eu acho que tem muitos estrangeiros aqui, inclusive treinadores. Hoje porra, tem treinador estrangeiro na série C, cara. na série C, bicho. Esse é o fim pro futebol brasileiro. E eles estão com outro, eles têm outra mentalidade de jogo, outra metodologia de treinamento. E, você? e inclusive em Portugal eles falam, inclusive o Jorge Jesus falou isso, eles falam lá que nós aqui somos privilegiados porque o jogador aqui brota do chão. E eu falava para eles, vocês estão totalmente errados. Lá o trabalho de base é sensacional. o contrário de vocês aqui, o trabalho de base de vocês é uma porcaria. Ficou bom. Não faz 15 anos que foi o Benfica que fez a primeira academia lá. Uhum. E agora hoje eles vendem para caramba. Eles formam para caramba. Estão uhum. vendendo para caramba. É verdade. É verdade. Entendeu é. a situação? Entendi. E nós aqui regredimos. E a CBF, ao invés de fazer o que a federação, o que a UEFA fez, bloquear e exigir, no mínimo, que eles façam o curso nosso aqui, no mínimo... Né? É a o C... justo. A CBF está formando 100, 200 treinadores por ano e está permitindo que os outros E vai pôr aonde estudar. esses caras, é, meu é. Um curso caro. Eu gastei em 18, eu me formei Pro em 18. Uhum. Eu gastei 40 mil reais para me formar Pro. Caramba, é caro demais. Hoje viu? parece que é 50. E você vai pôr esse povo aonde? É. Se a partir de agora tem 60 clubes viáveis no Brasil? Mesmo a, série C, mesmo a Série C sendo deficitária, e a Série D, então, nem se fala, é. se for pôr na balança mesmo, o Brasil, a partir de agora, tem 40 clubes viáveis. Aonde você vai pôr tudo esses caras? Você está formando tudo isso para quê? É se o cara não pode sair, cara, se o cara só pode trabalhar E aqui. aberto do jeito que está qualquer um aqui, cara. Que nem esses, esses meninos que estão vindo aqui. Pô, esses caras não ganharam nada como treinador, pô. Como treinador não ganha nada, pode ter sido baita de um jogador, tudo e tal, tudo bem. Agora, como treinador, não tem currículo para vir, por exemplo, para um clube de Série do Brasil, gente. Uhum. Não tem currículo para isso. Alguma coisa está errada nesse percurso. E os treinadores brasileiros não tem, você viu o caso do Carpini, a paciência desse tamanzinho. É. Coisa que, por exemplo, tiveram que ter a paciência com o menino do esporte aí. Se fosse treinador brasileiro, eu já tinha ido pra rua há muito tempo. Passar o que ele passou aqui. Né? É verdade. Né? Foi, Todo foi, mundo foi fala crítica. dos portugueses que deram certo, dos estrangeiros que deram certo. Mas 90% deu errado aqui. Não funcionou. E isso eu acho um grande erro. E é uma situação que a, a, a... a herança disso vai custar muito caro pro futebol brasileiro. Muito caro. E pode ter certeza, Rodrigo. O problema do futebol brasileiro não são os treinadores do Brasil. Pode ter certeza absoluta disso. Nós somos sim, temos parte da culpa, porque nós não nos unimos. Eu os alertei em 2016, a primeira vez que eu fiz o primeiro módulo que eu fiz na CBF Academy. Eu os alertei a todos. Falei: ou a gente vai se unir, vai se fechar, ou os caras vão invadir. E aonde vai colocar tudo esse povo que está se formando aqui? Aonde vai colocar essa galera aqui? E tá aí, tá aí o que tá acontecendo. É. Você vê grandes treinadores brasileiros pararam. Treinadores como Carpini, numa ascensão gigantesca, primeira real oportunidade que tem é ceifado. É ceifado, certo? Uhum. E vários e vários outros exemplos. E você vê a paciência entre aspas que é o contrato é o contrato dos estrangeiros aqui que vai todo mundo engolindo por cada multa, né? Uhum. Uma outra situação que me incomoda bastante, Rodrigo. O que os estrangeiros falam? do jeito que eles se referem à imprensa aqui no Brasil, se fosse um treinador brasileiro, caía na mesma hora. Caía na mesma hora. o senhor Vitor Pereira falou, o senhor Abel Ferreira Abel falou. Abel Ferreira várias vezes. É. Cara, o Antônio Oliveira. Se, essa, se fosse o, o Codé, o o argentino aí, se fosse um treinador brasileiro, já tinha caído no intervalo, no, no, no vestiário. Então, isso é uma situação muito grave, que está se passando como normalidade aqui nesse país, mas eu tenho certeza absoluta, e com a conivência da CBF, uhum. que isso vai deixar uma herança péssima para o nosso futebol, um legado horrível para o nosso futebol. É. Mas a, ah, é. queria te fazer uma pergunta baseada nisso que você falou aí. Tu acha, então, que se no lugar do Carpini fosse um estrangeiro, ele teria mais tempo? Não tenho dúvida nenhuma. Não tenho dúvida nenhuma. É, eu, Chico, os números estão aí. Seria o contrato, né? feito? números estão aí. Como o Mazola falou. Os números estão aí. Os números estão aí. E, vou, e, e você vê algumas situações, cara, que eu, que eu paro para pensar assim e falo assim, pô... A discrepância de. de, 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 de tá, tá, muito, tá muito diferente, cara. Tá muito diferente, cara. Discrepância de quê, menos? A crítica em relação ao treinador estrangeiro é o treinador brasileiro, gente. Ah. E a sustentabilidade que o cara tem no cargo por causa do contrato. Você sabe que a Lei Caio Júnior bateu umas 200 vezes na Câmara e não, não foi votada. Que a lei Caio Júnior, a proposta é... Ela dá estabilidade pro treinador brasileiro igual o estrangeiro tem aqui. Mandou embora, tem que pagar o contrato todo. E esse cara não trabalha mais na divisão durante aquela temporada. Aham. Uhum. Entendeu? Entendi. Para também parar a ciranda nossa de o cara ter um sucesso, aparece um, um outro clube, então o cara rescinde e vai-se embora. Aham. Uhum. Uhum. Também isso aí ia acabar. É. O Campeonato Paulista já está assim. Paulista já é assim? Já né? era assim. Uhum. Já era assim. O Campeonato Paulista, você trabalhou no Campeonato Paulista, foi demitido, você não pode trabalhar no Campeonato Paulista. Naquela divisão. E o clube é obrigado a te pagar o contrato inteiro, até o final do campeonato. É justo. Entendeu? É justo. É, é assim na Europa Porque também. assim, se você. É, é... O clube fez a escolha, contratou o cara, apostou no trabalho dele. Exatamente. Se não tem paciência de esperar desenvolver ou se errou é na contratação, enfim o que seja, que ele arque por é exatamente. isso. Exatamente. Não parte. estou falando que os caras não têm qualidade, hein? Pessoal. Não, não. não é? Eu entendo. Não estou falando isso. São extremamente organizados, estudiosos, mas espera um pouquinho. Tem gente aqui muito boa também investindo muito dinheiro hum. para se formar e não tem oportunidade de se firmar na profissão. É, isso é uma preocupação mesmo. Isso é preocupante, isso é preocupante pra caramba, né? É às, vezes vejo, de às vezes eu que... vejo, às vezes eu vejo o Rodrigo, às vezes eu vejo jogo de série A, cara. Eu falo assim, não é possível que não tenha um jogador brasileiro melhor que esse cara aí, que esse gringo aí, velho. Não é possível, meu irmão. Não é possível, cara. Oh, e aí a CBF vai liberar libera nove estrangeiros por equipe. É muita coisa. Bom, você que tá acompanhando o Cash FC, se inscreve no nosso canal se não é inscrito. Deixa teu like nesse vídeo, faz isso agora, porque ele chega para outras pessoas também. Deixa teu like, se inscreve no Cast. Vamos dar uma passadinha no chat. Maju tá de olho aí, meu irmão. Muito comentário, viu? Caramba. Vai lá, Maju. Trabalho para tu escolher aí, fica à vontade. <laughs> Boa noite, pessoal de casa. Boa noite, Mazola. Boa noite, Rodrigo. Boa noite. Realmente, muito comentário, mas comentários bons. Olha aí. O que é muito legal. Todo mundo desejando boa sorte a Mazola e torcendo que ele faça um bom trabalho. Eu selecionei algumas perguntas. Tiago José. Boa noite, Mazola. Sobre Matheus Santos, zagueiro do Náutico. Pretende utilizar ele como titular? Pois tem times da Série B fazendo proposta por ele. Isso é uma coisa interessante. <laughs> Essa paradinha agora foi boa, hein? O, o mercado da Série B acaba amanhã fecha amanhã a janela. Né? Então... E você acha que o empresário dele, você acha que ele, se tivesse recebido uma proposta da Série B, você não tinha ainda? Faz todo sentido. Né? O Matheus tá com um problema sério. Porque nós temos dois zagueiros canhotos. E o capitão do time, o titular hoje, por enquanto, até o momento, é o Vaz. E eu não tenho como jogar com dois zagueiros canhotos. futebol evoluiu, mas nem tanto assim também, né? Então ele vai ter que esperar a oportunidade dele tá treinando muito bem. Tem as características que eu gosto bastante. Bastante. Mas neste momento ainda jogo o Vaz e eu não posso jogar com o Matheus do lado direito ou com o Vaz do lado direito, né? Que aí ia ser loucura <laughs> demais para um cara só, né? <laughs> Vamos para o próximo comentário. Patrick Alves. Boa noite, Mazola. Mesmo sendo torcedor do esporte e você estando no rival, torço pelo seu sucesso. Hoje você é técnico. Hoje você é outro técnico de quando estava do esporte. Sucesso sempre é pra você. Eu que agradeço. E você sabe que o torcedor do esporte, o verdadeiro torcedor do esporte, em todo lugar que eu, que eu encontro no Brasil, eles reconhecem o trabalho que nós fizemos. Até hoje. E, e eu espero e tenho certeza que eu vou conseguir ter o mesmo sucesso e alcançar o mesmo objetivo de quando eu trabalhei no esporte e agora no Náutico. Volto a dizer, estou muito feliz de ser o treinador do Náutico hoje, de encarar esse desafio e eu tenho certeza que eu vou conquistar o torcedor do Náutico assim como eu conquistei o verdadeiro torcedor do esporte. Jorge comentou que está confiante no trabalho de Mazola. Náutico série B ano que vem. Tamo junto. Eu não tenho dúvida nenhuma. E já que o pessoal gosta de uma pitada, né, Eu já falei isso em outros programas também. Tá. O Náutico vai subir. E o Náutico tem que subir. É. Eu... Quem não tiver nessa vibe não pode participar do trabalho no clube do Náutico. Não pode ir lá por pé. Tem que estar tá nessa vibe, né? E tem a que estar tá nesse clima. E a gente agora vai transmitir essa energia toda, e vamos conseguir, o torcedor. Que aí vai ser a ferramenta-chave da, da gente conseguir o nosso objetivo. Boa, boa. É, mais alguma coisa aí, Maju? Vamos esperar um pouco. Rodrigo, então. Ah. Tem não, um tem tem Ma, <laughs> não tem nenhuma cornetagem, Maju? Ah, cornetagem. Não tem nenhuma? Pra todo mundo Deve viu ter, só. né, Rodrigo? Não é possível. Também não tá tanto é. assim, também. Não ganhei um jogo ainda, pô. Tinha um comentário que eu achei muito legal. Mas infelizmente eu perdi. Peço desculpa à pessoa. Se ela quiser mandar de novo pra eu ler o nome dela. Mas não sabe nem qual Acho foi o comentário. Não, eu sei qual foi o comentário, eu não sei o nome da pessoa que fez o comentário. Então fale o comentário. Então, eu só tô avisando que se ela quiser ah, mandar tá. pra eu ler o nome dela depois. Fique à vontade. Tá certo. Era perguntando se você tá animado para jogar com a torcida no estádio, qual a sua expectativa para o primeiro jogo com toda a torcida. é, Infelizmente, né, esse primeiro jogo não vai ter. Mas eu, eu, eu gosto de eu, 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 eu gosto de ser treinador de time grande, cara. Eu adoro a torcida do, do o campo cheio, a torcida do lado, né. Eu para mim é uma ferramenta que eu uso muito bem isso. Eu tenho muita dificuldade quando eu trabalho num clube pequeno ou um clube de dono que não vai ninguém no campo. Tem mil pessoas no campo. Ou duas mil pessoas no campo. Eu não me sinto muito bem. E eu acho que o apoio do torcedor, você trabalhar no um time grande, você tem uma ferramenta que te ajuda demais a ganhar o um jogo. Que é o torcedor, pô. Sim... Sim. Né? Ainda mais aqui no, em Pernambuco né meu? Que quando os caras vêm Os caras vêm mesmo Ué. E é, uma, é um, um ambiente diferente né? É um ambiente diferente Eu já joguei contra o Náutico Nos aflitos, é foda meu. É complicado Quando a torcida vem junto é complicado pô, Passei um sufoco lá no semifinal do campeonato pernambucano Jesus do céu Não via a hora que o jogo acabasse pô. <laughs> e, e a gente vai ter que conquistar isso aí Eu me sinto muito bem com clube de torcida e com estádio lotado. E eu tenho certeza que não vão conseguir isso no Náutico. Tenho certeza. E vai ser uma ferramenta chave no acesso do Náutico. E na rua, hein? A galera já chega contigo. Ah, e... Rodrigo, eu tô legal, tá cara. Eu tô, eu A fiquei... galera chega de boa? Ou... Não, não, nada. Não. Eu nunca tive problema nenhum aqui. Não, mas eu digo assim: ninguém chegou pra. Pra tirar uma onda? Pra... Não. Nenhuma? Não, não, eu nunca tive problema nenhum aqui, cara. Nem naquela época da tempestade. <laughs> eu, agora, eu agora fiquei morando no CT, né? Sim. Eu fiquei sim. internado lá, né? Agora faz o quê? Uma semana eu tô morando em Boa Viagem. E eu gosto de fazer minha caminhada. É o meu remédio. Meu remédio. É minha caminhada todo dia. Boa. Todo dia. E eu tenho ido em Boa Viagem. Às vezes eu vou à noite. Noite é melhor que ninguém. É difícil o cara. Eu Boto meto. Bonezinho. bonezinho e tal. Mas. cara nunca tive problema com nenhum torcedor aqui na rua. Nem naquela época da tempestade. Eu falei no Cid. Não, não, tira a onda. Não, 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 tá. não, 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 não. Não, não, não. Tem uma cena aqui, Rodrigo. Ah. No auge daquela confusão de 2012. Ah. Eu fui num restaurante em Olinda, meu pai e minha mãe estavam aqui. Vieram me visitar aqui. Então fui você no... fez, fez uma boa escolha no começo de tudo, né? Sim. Porque aqui tem alguns olindenses. Cara, eu amo a tal do peixe-agulha, velho. Ah, eu é? amo esse troço aí. A agulhinha frita é bom demais. E tem um restaurante, não sei se ainda tem, ah. se você me permitir fazer Fico um Fica à chão. vontade. O restaurante chama Marola. Existe. Existe. Tem mais não, Chico? Não é aquele no comecinho do lado direito? Não, não, é depois do do, do farol ali. No meio das pedras lá. É, não tem mais não. Tem mais não? Cara, ah. Rodrigo, eu chego no, no auge daquela confusão que tava. A gente tinha um, a gente tinha ganho o jogo no sábado, acho de 5 do Serra Talhada, não sei. Eu chego no restaurante no domingo com meu pai, com a minha mãe e com a minha esposa. Uhum. Cara, a hora que eu entrei no restaurante, os caras levantados da mesa. E começaram a gritar meu nome. Meu pai chorava igual criança, cara. Minha mãe ah, chorava igual criança, cara. Que coisa linda, cara. No auge da minha confusão. Hein? No auge da batatada. <laughs> Hoje? Cara, eu vou em boa viagem, cegada. Eu faço minha caminhada. O pessoal, pelo contrário, pessoas eu me, me cumprimenta e tal. Eu nunca tive problema nesse sentido. Nunca tive zoeira nesse sentido, nada. Era mais coisa do estádio mesmo, cara. Era mais coisa do estádio. Eu vou em supermercado, eu vou igreja, eu vou. se quiser. Eu sempre fui aqui. Uhum. Sempre fui aqui, cara. Nunca tive nenhum tipo de insulto, nenhum tipo de brincadeira maldosa. Pelo contrário. Pelo contrário. Boa. Boa. Bacana, bacana demais, Mas, ó. É. O ano, você acompanhou o ano passado, né? Sim. A situação do Náutico na Série C, que chegou Sim. ali na última rodada. Foi contra o São Bernardo, inclusive, né? Contra o São Bernardo. Foi 2x2, né? Eu assisti esse jogo hoje, inclusive. Tu assistiu hoje? Sim. Cara, e assim, acho que mudou todo mundo, né? Ou tem alguém? O Wagner? Diego Matos. Ah, é, pô, mangabeira. Bom jogador quando Foi voltar. o jogo com o Mangabeira machucou, né? Foi o jogo que ele machucou quando voltava. Aí o Mangabeira é eu que lancei ele no, no time do Criciúma em 2018. Foi mesmo? Nem no banco ele, ele ficava, quando eu cheguei lá. Aí tu pegou ele e vai jogar. O titular me ajudou demais. O Criciúma não caía aquele ano. Porra. Me ajudou muito. Ei, tu assistiu o jogo hoje pra tirar aqui conclusão? Não, pra ver o São Bernardo, como o São Bernardo ah. se portou aqui. Tá, tá. Porque a plataforma deles é a mesma. Mudou o treinador, mas a plataforma é a mesma. E eu, eu, eu tenho muitos jogadores que jogaram aquele jogo que estão no plantel do São Bernardo ainda. Ah, é? E eu queria ver o que aconteceu, ver se eu pescava alguma, alguma coisa mais do que eu já vi. Acho que eu já vi uns 10 jogos do São Bernardo. Já. <laughs> eu assisti esse jogo. Pô, legal. Não acompanhei muito, você ser sincero pra você. Sim. O ano passado eu tinha certeza absoluta que eu ia voltar pra Série B. Porque em 22 a minha Série B foi excelente. O Ituano quase subiu. Eu que montei todo aquele projeto. E o Novo Horizontino não caiu. Não era para qualquer um o trabalho do Novo Horizontino. Livrar o Novo Horizontino, o segundo rebaixamento do ano. E tinha caído para a Série A2 Paulista, né? Nos últimos 10 jogos no Novo Horizontino, o Novo Horizontino jogou contra os quatro que subiram, gigantes. E dos 10 jogos que faltavam, eu jogou 6 fora de casa. Caramba! E a gente salvou o no Novo do segundo rebaixamento do ano. Já tinha caído no Paulista. Uhum. E chega no ano passado. Eu tinha certeza que eu ia voltar a trabalhar na B. Pelo 22 que eu tinha feito. Então eu assisti pouco Série C. Ficou ligado mais na B, né? Eu vi pouca Série C. Pouca. Pouca Série C. Por que você acha que não, não deu certo então? No um ano passado. Aquilo que eu falo, né? estranho, não é, Rony? Não é estranho? Os negócios estão à frente do futebol. Eu não tenho empresário. Eu não faço parte de fundo de investimento. Eu tenho de, de, desde o Novo Horizontino, que até então nem um agente eu tinha. E o meu agente não trabalha com jogador. O meu agente só trabalha com treinador, inclusive com o Carpini. Aham. Uhum entendeu? entendi e muito estranho né cara eu não faço parte disso não faço comigo não joga porque é jogador do meu empresário eu não trabalho para vender jogador né e hoje o mundo do futebol principalmente na série B e na série A os negócios estão à frente do... da qualidade entendi e acabou pintando alguma coisa de B o ano passado mas eu clubes que eu tinha certeza que ia cair e dois, vale... e dois caíram. Não vale a pena, né? Não vou arriscar. Eu, eu nunca tive, um, eu nunca fui rebaixado na Série B. É. E, e pô, na Série C você foi o campeão, né? 2021. É. é. 2021. E, muito tenho, ano, né? e tenho dois acessos e Porra. tenho uma participação muito grande no acesso do Remo em 2020. Não fui eu que terminei o campeonato, mas quem montou aquele time todo. Quem fez toda a reestruturação do Remo, e eu saio do Remo na sexta rodada no G4 com uma derrota apenas para o Santa Cruz aqui. E, e, e eu só não dou sequência no projeto porque não deu tempo de eu remontar para ganhar o estadual. Aí eu perdi o estadual. Acabaram me, me tirando do projeto, o Bonamigo assumiu, contratou um jogador apenas, o resto, todos eles tinham sido contratados na minha direção. Que foi o G2. Felipe G2. E o Remo subiu esse ano de 20. E a outra participação que eu tenho na série foi em 2013, que eu, que eu fui livrar o Cuiabá do rebaixamento para a série D. E... E é isso, cara. Eu não, no ano passado eu não acompanhei muito a série C. Uhum. Não, não acompanhei muito a série C. É, Mas, se falar foi... a verdade, eu fui ver o jogo da série C hoje. Um jogo da série C do ano passado. Fui ver hoje. Náutico e São Bernardo. A última rodada. Aham. Uhum. É, e assim, eu queria que você falasse um pouquinho, Mazola, mais desse trabalho que você fez lá em no Paysandu, né? Que você conseguiu acesso. Você conseguiu três finais, né? É, três finais, estadual, três, vice. três vices. Estadual: Copa Verde. Copa Verde e o brasileiro. O brasileiro da Série C. Série C. É, mas assim, você conseguiu o principal objetivo do ano. E calendário para o outro ano, acesso, Copa do Brasil, tudo isso, né? Sim. Houve uma mudança da diretoria no meio do percurso, após o estadual, houve uma mudança na diretoria, tinha acontecido uma situação após o primeiro jogo da final, que eu fiquei muito chateado, perdi a confiança total. A na... pode falar o que foi, não? Foi, os caras tinham contactado o Vika, e eu tinha mais um jogo para fazer ainda. Caraca. E o primeiro jogo que nós perdemos era o Roberto Fernandes, o treinador do Remo. O primeiro jogo foi 4 a 1 pro Remo, mas nós tivemos um jogador expulso com 15 minutos de jogo e, e, e fez um gol contra. E foi o mesmo jogador da final da Copa Verde que foi expulso com 17 minutos, metendo a mão na bola dentro da área. 2014. E todo aquele resultado que aconteceu, é, que nós perdemos o título da Copa Verde nos pênaltis, né? Uhum. Com um jogador menos desde os 17 minutos de jogo. E depois, no, no estadual, quando a gente perde o primeiro jogo, nessa situação, que também foi o único repar que eu perdi, de 10, de Copa Verde, de tudo, o único repar que eu perdi foi o primeiro jogo da final de 14. Os caras. Foram atrás do Vica. Antiética total. E né? eu vou pra final da competição, uhum. sabendo que o Vica era meu amigo. É meu amigo. Te falou. Sabendo que o Vica tava contratado. E no jogo da final a gente ganha 2 a 0 Mas a gente perde o título. É. E eu saio do mangueirão aplaudido pela torcida do Paysandu E eu ah. cheguei e pedi demissão. Foi por isso que você saiu. Eu não, eu não conseguia mais ver aqueles caras na minha frente. Sim, sim. E eu saio e vou pro Bragantino. É, que na época o pessoal falava que foi um problema pessoal, que não sei o quê. Mas não, foi. foi por... Não, foi um problema pessoal, foi sim. Não, mas assim, dava a entender que era um problema de família, alguma coisa. Não, assim, foi que um não problema foi. pessoal meu com, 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 com a, a diretoria Com essa sacanagem que fizeram comigo. Uhum. Que até o pai do cara que me traiu, até o pai dele, me ligou para falar que não concordava com aquela situação. Caraca. E aí, o que aconteceu? Eu venho para o Bragantino na B. Num ano muito complicado do Bragantino, que foi 14. E na pré-temporada da Série B, quando estava tendo a Copa do Mundo. Sim. É, houve um problema dentro do Bragantino muito grande. Entre contratações e dispensas, sabe? Eu mexi num vespeiro muito perigoso. Tinha jogador que não podia sair. É. E aí eu faço só quatro jogos no Bragantino, na B. E o Vica joga seis jogos no Paysandu, perde quatro, empata dois. E o Paysandu chega a dois pontos da zona de rebaixamento. Na série C. É o que é que os caras fazem? <laughs> aí me ligaram. Me ligaram. Falei, eu volto. Quando eu chego em Belém, o presidente que era Dyck... e o Papelim que hoje é o executivo do Remo, sim, não estão na reunião. E eu falo para os caras, assim, pro investidor, pro diretor, e tal, falo: se o Papelim e o Van Dyck... não vier aqui nessa reunião, eu já volto para Campinas. Chega o presidente, chega o Papelim na reunião, tal, resolvemos todas as situações. Primeiro jogo da minha volta, 3x0 contra o CRB. Ganhamos. E aí, depois, na minha volta, a gente perdeu um jogo só. Que foi pro Cuiabá. Uhum. Vamos pro acesso contra o Tupi, de Léo Condé, que tinha sido o melhor time da primeira fase. Vamos para a semifinal contra o Mujimirim. 4x1 em Belém. Perdemos 2x1 em Mujimirim. Foi a minha segunda derrota na minha volta, Paysandu. E aí vamos para a final com o Macaé empatamos os dois jogos. Só que naquela época tinha o gol fora. O qualificado aí para vocês... E como em Belém foi 3x3 o jogo, a gente perdeu o título. Uhum. Após o acesso e a final da Série, da série C. Sim. O Van Dijk sai da presidência. Acaba o mandato dele e sai da presidência. E assume o diretor jurídico. O senhor Alberto Maia, que tinha sido meu jurídico em 14. Certo. E aí, lógico que eu merecia e pedi uma valorização a essa altura. Porque aquele mesmo investidor, aquele mesmo diretor, voltou para a diretoria. E eu falei: primeira oportunidade, primeiro jogo que eu perder, você ser demitido. É. Então, realmente, eu fiz um pedido de contrato muito grande. Que era para eu não ficar mesmo. Eu não ia conseguir trabalhar com aqueles caras. E foi por causa disso que eu não, não voltei mais ao Pai Sandu. Ah, eu, na época falaram de. Não, porque a diferença de salário foi. É, falaram 10 um monte de mil coisa. que não sei o quê. Falaram bastante coisa. E deu um, um, um monte de confusão. Falando que eu tinha pedido multa, não sei quê é. prêmio, não sei do quê. Mas, normal. Faz parte de um processo de negociação que eu não externei. Uhum. E eles, para se defender, porque foi uma revolta muito grande da torcida, da imprensa de Belém. Foi, uma Você revolta tinha, pô, muito, um trabalho grande. muito bom, né? Deu, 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 não ter renovado o lado, não ter continuado no, no, no Sandu E e acabou as coisas não dando certo e eu nunca mais voltei a Belém porque esse diretor continua lá. Continua lá, hein? Né? Saiu, depois voltou e agora voltou outra vez. Sim. Sim. Você que tá acompanhando o Cast FC, já se inscreveu aqui no nosso canal? Então se inscreve no Cast FC. Deixa teu like nesse vídeo também para ajudar esse vídeo a chegar a outras pessoas. Fica aqui gravado, fica aqui na plataforma para você. Cara, eu já vi algumas vezes... É... Acho que você falando do Hélio. Hélio dos Anjos, que hoje é o técnico do Pai campeão paraense no último fim de semana. Agora, Mandando cara. em Belém. <laughs> Ali manda, né? Ele tá mandando em Belém. Tá mandando em Belém. É. Ali é. Ó... Muita moral. Muita moral. Quem, quem já esteve em Belém, cara, é. A cidade é realmente dividida em dois: Remo e Paysandu. É uma paixão absurda daquele povo paraense pelo futebol, cara. Mas é uma paixão bonita. gostosa, ainda. Né? Bonita demais. Não tem cara. nada a ver com o Ponte Preto e Guarani, né? Não? Não. O Ponte preto e Guarani tá dando morte, pô. <laughs> é Torcida complicado. única. É. Tá dando morte. É. Mas é um dos maiores clássicos que eu. Olha, pode falar, modesta. Um dos maiores clássicos que eu disputei na minha vida. O negócio é diferente, o Tauri é, é diferente. É diferente. E Hélio, o que, é que você. Respeito enorme e gratidão enorme. Por quê? O Hélio me ajudou demais naquele processo meu no esporte. Foi mesmo? Foi. O trabalho que nós fizemos é, na base. É... Desculpa, Mazzola, Eu mas Eu era assim, o treinador do sub-20. É. O Hélio, ele assume, era... o Hélio assume o profissional no lugar de Geninho. Sim. Eu começo o meu trabalho na base do esporte, o treinador do esporte é Geninho. Certo. Em 2011. Você chegou pra substituir o Levi Gomes. Na base. Na do base. Sub-20. Sim. Quando o Hélio assume, Hélio às vezes pedia pra fazer jogo-treino com a base. Tá. Com quem não jogava. Certo. E num desses jogos-treino. Num desses jogos-treino. Nós conversando. O Hélio sabia que eu não era treinador de base já ali. Que eu já tinha sido auxiliar do Marco Aurélio. Inclusive, já tinha feito jogos contra ele. Uhum. Que eu já tinha sido treinador em Portugal. Eu tinha uma amizade muito grande já com o Marcelo, auxiliar do Hélio. O Guilherme era um... Miúdo. Corretinho. Era miúdo. E nós, da base, apresentamos uma proposta pro Hélio de fazer um trabalho em conjunto com aqueles seis moleques do Sub-20 do esporte. Quem eram? Se lembra, não? René. René. Vamos dizer assim, o que ficou mais famoso foi o René. Sim. Toti? Toti, tá? Davison, que hoje é ido na China. Jogou em Portugal, inclusive com o Luiz Castro, treinador. Juan, centroavante, que depois Sim. fez o gol do Acesso comigo no Pai Anderson Paraíba. Anderson Paraíba. Foi pro Salgueiro, jogou muita bola lá também. Jackson, Joséias e Josias. Josias e, como é que chamava o outro volante? Muito bom jogador. Depois teve um problema no joelho, não conseguiu se firmar. Mas, enfim, a base, o Paulo, o Paulo, Paulo Rafael Goleiro. Jaildo. Jail. Paulo Rafael, goleiro, que uhum. depois foi, teve acesso comigo no Paysandu, em Sim. 14. E o Hélio também viu uma molecada boa ali. E ele começou a fazer o trabalho junto comigo, que nós estamos implementando esse trabalho no Náutico agora. Inclusive, muito provavelmente, domingo deve ir um menino pro banco. Que tal me chamando a atenção aí. É? Sim, quem é? O Leandro, o atacante centroavante. Ah, o Leandro do centroavante. Que nós temos um, um, um nove só no plantel, né? É, e é... o Leandro tem característica de nove. Certo. Uma boa e eu estou gostando muito, muito, muito da, da, das características dele. Certo. Característica de nove mesmo. Certo. E o Hélio que fez? O Hélio foi tão humilde e tão inteligente que ele me chamava dentro da sala dele, pô. Para conversar. Os moleques que iam treinar, os moleques que iam jogar comigo no sub-20. E a gente foi criando uma relação, e até nós temos um amigo em comum, que é o Watson Gomes. Watson né? Gomes, sim. Um abraço pro Watson, né, Chico? Não é isso? Ele vai se derreter todo. <laughs> e, e começamos a fazer um trabalho muito legal. E aí a gente é campeão sub-20 na véspera do dia que o esporte perde o Hexa, com o Dois gols de Gilberto, se não me engano. E aí Hélio começa a Série B e nós vamos para um torneio na Alemanha. E ele Hélio começa a Série B e o esporte não está legal. Quando o Hélio é demitido na sexta rodada, um jogo com vitória em Salvador, que o Marcelinho perdeu um pênalti tal, o esporte perdeu 2 a 0 esse jogo, ele é demitido. E o Hélio chega para a diretoria de futebol e fala assim, não tenham pressa de contratar um treinador. Dá uma interinidade, vocês tem um cara aí do sub 20 Dá uma interinidade para ele, com calma Vocês vão contratar o treinador E é por causa disso Que eu fiz aqueles 12 jogos De 2011 No primeiro turno de 2011 uhum. Porque o, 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 o maior trabalho que eu fiz Aquele ano, em 11, não foram os últimos 5 jogos Que todo mundo fala dos últimos cinco jogos quatro vitórias e um empate E um empate, contra a Barçalusa lá Sim Todo mundo só fala desse jogo, desses cinco jogos mas ninguém fala dos 12 jogos que eu fiz lá atrás. Porque depois, quando você fez esses 12, chegou. Eu... PC Gusmão. PC Gusmão. Eu sou demitido. Eu sou rebaixado para auxiliar técnico do clube, que até então o clube nunca tinha tido auxiliar técnico da casa. Uhum. Eu sou rebaixado para auxiliar técnico do clube. O clube cria um cargo para mim para eu não voltar para o Sub-20. Eu sou rebaixado na primeira vitória do esporte fora de casa. Foi contra o Paraná lá, 2 e 1. Quem faz aquele jogo sou eu. E depois. O PC chega na sexta-feira, não deu tempo dele preparar o time para o sábado. E a gente ganha no sábado do Paraná, 2 e 1. O Paraná tava no G4. Foi a primeira vitória do esporte fora de casa. Uhum. Então, o principal trabalho, principal colaboração que eu dei aquele ano, foi da sétima à 18 oitava rodada. Não foi nas últimas cinco. Porque depois eu fiquei 15 jogos como auxiliar do PC. então Era do clube, mas era do PC. Sim. Entendeu? Uhum. que nós chegamos a entrar no G4. Sim. Aí depois houve uma queda de, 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 de produção e que culminou com a demissão do PC no jogo da derrota pro Náutico 2-0. Nos aflitos. Aí, Rodrigo, pouca gente sabe disso. Chegou no sábado à noite. Antes disso, tinha tido problema na, no, na ilha, no jogo do Goiás. A gente ficou seis jogos sem ganhar. Teve um problema no Goiás lá, que os caras, a torcida jovem quis entrar dentro do vestiário, tacaram pelo, pelo, na família do jogador, tudo. Ah. Que eu e o Pelé, em segurança do. Sim. Eu e o Pelé fomos pra frente da torcida. Pra conversar com os caras para parar de, de agredir que ia matar alguém. Quer dizer, desde aquela época os caras já, já faziam essas atrocidades. E o, que, o que, que aconteceu, cara? Chega no sábado à noite, pós-jogo do Náutico. Eu tô em casa, que eu não pôr o pé na rua, né? Quando eu perco, eu não pôr o pé na rua. Uhum. Eu tenho vergonha cara. Eu sinto também, igual o torcedor sente, eu sinto também. Sim. Bastante. Meu pós-jogo é uma porcaria, mesmo a ganhar, é uma porcaria, eu não consigo dormir. Eu chego toda na minha casa no sábado à noite, era tipo umas 9 horas da noite. Me liga Gustavo do B, presidente, mas é o seguinte. Tá todo mundo aqui falando, eu demiti o PC. Tá você todo mundo... não sabia ainda? Não, não, não. Não, não, tava na minha casa. Uhum. Até porque eu vinha para Boa Viagem no carro do PC. Caramba. É, você morava perto da minha casa. Uhum. A gente ia com o um carro só. Sim. Aí, cara, o Gustavo me, me diz assim, tava reunindo com o Cícero Souza, com o diretor de futebol, o Guilherme Beltrão. Que foi um cara que me deu uma força muito grande também no esporte, desde a base. É... O Gustavo faz assim para mim: me faz o seguinte questionamento. Mas ó, é o seguinte: tá todo mundo aqui pedindo para você assumir o time. Só que é o seguinte, cara: se a gente não subir, eu vou ter que te mandar embora. Caramba. Eu nem sei se eu continuo como presidente. Desse jeito. Você topa essa? Eu tinha um baita no salário, 70% do bicho. Morava em Boa Viagem e um carro do clube. Caramba! Eu peguei e falei eu topo, topou o risco e deu no que deu. Só que aí também o Gustavo foi homem e me fez uma renovação de contrato que eu nunca sonhava na minha vida. Me deu uma premiação pelo aquele excesso que eu nunca imaginava e não tinha contrato, não tinha nada. Ele foi um baita de um cara, uma umbridade gigantesca comigo. E outra coisa que ninguém sabe, eu pedi demissão do esporte. Eu não fui mandado embora do esporte. Peraí. Sério, o, cara? E até o Gustavo, o, não, o Gustavo o... E, o Lu... e, o senhor, e o senhor Luciano Bivar, que na... tinha sido meu diretor na base, Sim. ficaram chateados comigo pra caramba, porque eu pedi demissão sem falar com eles, sem avisá-los antes. Mas por que tu pediu demissão? porque se os caras tinham queriam te manter. porque tava várias situações o porquê daquela minha entrevista uhum, uhum. o porquê daquela minha revolta com parte da imprensa tinha se acumulando algumas situações por que você acha que depois de tudo que eu fiz por Marcelinho Paraíba recuperar o Marcelinho Fazer o Marcelinho ser decisivo no acesso, fazer o Marcelinho ser artilheiro do campeonato pernambucano. Por que, que você acha que o Marcelinho teve aquela, aquela reação contra mim no primeiro jogo da final no Arruda? Que eu tirei ele do time com 46 minutos de segundo tempo e ele saiu esbravejando, jogando água, jogando tudo. Alguma coisa tinha, não tinha. O que é que tinha, então? Vários, vários problemas foram acontecendo na formatação daquele time. Uhum. A minha discussão. Com o executivo, com a diretoria, era que o time, que eles tinham contratado vários atletas, que eu não era de acordo. E que aquele time não era um time confiável para a série A. Se a gente estava passando dificuldade, fomos eliminados pelo Pai Sandu, que na época estava na Série C, na Copa do Brasil, 4 a 1 na ilha. Se a gente estava com uma dificuldade enorme no campeonato pernambucano. Né? Ah. Eu me lembro desse jogo. Esse time precisava de reforços. Uhum. Né? Mas ninguém queria assumir isso em público. Eu que tinha que assumir em público. Então foi um acumular de situações. E quando você assume. O, o grupo eu vou te falar. Fica... Rodrigo, vou te falar. Nem se eu tivesse sido campeão. Tanto é que eu saio. Na outra semana chega Wagner Mancini. Em 15 dias o Sport contrata 14 jogadores. Muita gente. E eu nem multa tinha no esporte. Meu contrato não tinha multa. Eu pedi demissão do esporte. A pressão estava grande, gigantesca. Talvez os caras iam me demitir no dia seguinte. Mas, diante da situação, você disse eu vou sair. E aí que Gustavo e que Luciano Biar ficaram chateados comigo. Porque eu falei antes de comunicados. E quem me trouxe pro esporte foi Gustavo do B e Luciano Bivar numa reunião que nós tivemos no Aliás Park. que eles tinham ido lá ver a obra para fazer a obra aí na Nova Ilha uhum. Uhum. é meus amigos histórias de Mazola Júnior técnico do Náutico fala é você ah, meu... pensei... é você meu é... Amigo. É porque eu apontei assim <laughs> você olhou para trás Mazola falando sobre é... Leandro essas questões que você comentou, você é um cara que trabalhou bem a base, é um cara que trabalha e gosta de, gosta de trabalhar bem a base. Eu queria que você me falasse sobre essa garotada da base do Náutico, que na minha visão, assim, chegou no momento difícil do clube, né? Talicinho, o Maranhão. É... Quem mais, Maju? Maranhão. Maranhão. O Caion, Mangabeira que tá voltando também, esse menino teve um, um ano, um ano passado. De muita. É, é, é... Não, assim, ele entregou muito bem, acabou se machucando, né? Numa lesão séria e tá voltando aí. Eu queria que você falasse sobre essa garotada aí do Náutico. O que é que você tá achando? Né? Principalmente o, o, do o, o Mangabeira, é O Mangabeira é base do, do Criciúma. Eu lancei no time titular do Criciúma em 18. O Mangabeira. Gema Mangabeira Que inclusive é o jogo que eu vi hoje, que é o jogo que ele se machucou. Relação a, a essa molecada, principalmente vamos falar do sim O que mais me agrada nessas situações, Chico, é a personalidade que o moleque vai mostrar. O moleque entrou numa fria. É né? Na arena, 45 mil nas costas. E ele me demonstrou uma personalidade gigantesca. Fonte nova, lotada, o moleque entrou, personalidade. Errou, acertou e foi pra cima. Ele não foge da característica dele. Ele tem essas é virtudes. Só um o poder de a tomada de decisão mas isso é que é com não... o tempo. É, é com né, Chico? tempo. Isso aí. O mais importante nesse momento é eles demonstrar personalidade. E isso, o Thales me conquistou. E é um menino com um potencial de crescimento aí Sem a dúvida, curto prazo, fazendo né? Fazendo um trabalho físico, né? Não é a idade ideal, mas é o que temos. Então vamos fazer um trabalho com ele. Já está fazendo todo o departamento de fisiologia, tudo. Não só com ele, com os outros cinco também. Né? Tem o Felipe zagueiro, que eu gostei muito. Tem o, o, o volante lá, o Samuel, que é característica do Jean. Tem esse menino, o atacante, o Leandro. E tem o Caion que nós precisamos recuperá-los. Recuperá-lo, né? O menino tá vindo uma cirurgia de LCA, né? E nós temos que recuperar o Caio. O trabalho vai ser muito parecido, Chico, com o que nós fizemos no esporte em 11, as condições são muito parecidas de trabalho, né? O Náutico vai investir nas categorias de base. Categoria de base hoje não é só alimentação, alojamento e campo, envolve um monte de outras situações e a diretoria já está consciente do que é preciso ser feito, né? E eu tenho certeza absoluta, até por tudo aquilo que eu falei lá atrás, né? Dos estrangeiros, de nove estrangeiros na lista da série A. Eu tenho certeza que tá, tem muito talento ali. Agora a gente precisa trabalhar. E precisa dar condição para esses moleques trabalharem e evoluírem. Potencial técnico existe. Os moleques estão com fome. Ali eles comem. <laughs> oh, botei eles tudo lá para comer no profissional lá. Eles comem. E eu tenho certeza absoluta que o Náutico vai colher esses frutos. A gente vai deixar um legado nesse sentido no clube, com certeza. Boa, boa. Quer, quer falar, Maju? Achou, Bem, okay. achou o nome do, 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 do cidadão aí, não? Não mandaram o nome. Ah, rapaz. Mas bom, a pergunta foi feita, pelo menos. Vamos lá. Douglas Firmino. Mas, olha, o Náutico precisaria de um meio armador. Tem alguém em mente? Não, o Náutico tem dois meias armadores no time. Tem o Patrick e tem o Thiago Lopes. Chegou agora, né? O Thiago ainda tá, tá começando, ele vem de seis meses de nativo, né? Após o acesso do Vitória. E o Thiago ainda está recuperando a sua melhor forma, como eu o trabalhei no Vitória em 2020. O Thiago ainda tá um pouco longe do Thiago Lopes do Vitória, que eu trabalhei em 2020. Não tô a falar do Thiago Lopes do esporte. Tô a falar do Thiago que eu conheço do Vitória. É, isso é um ponto interessante, porque o Thiago Lopes no esporte não foi bem. Não jogou bem. E assim. E o Náutico teve recentemente uma contratação de um ex-jogador do esporte que também foi mal no esporte, que foi o Vanegas. Né? Foi mal no esporte, foi mal no, no Náutico. Isso te preocupa em, em algum sentido, a questão do Thiago Lopes? Zero, até porque o treinador não era eu. <laughs> boa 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 <laughs> então zero o Thiago eu conheço muito bem peguei o Thiago talvez numa na melhor fase da carreira dele no Vitória foi, foi pouco tempo mas o que eu vi esse cara fazer meu Deus do céu meu Deus do céu e depois o reencontrei no Esporte uhum. no jogo que eu vim aqui acho quanto o Toano Toano Esporte uhum. eu reencontrei e e com certeza o Thiago do esporte não é o mesmo do Vitória. Não foi o mesmo do Vitória. E ainda mais pela lesão que ele teve no esporte, né? Foi é. uma lesão grave. É. Isso é. normalmente demora um certo tempo o cara voltar no ritmo, né? Sim, sim. Tanto é que o ano passado no Vitória também ele ajudou bastante o Condé no acesso do Vitória. Algum, ele não era um titular absoluto, mas ele ajudou sim. Tá. Ele teve uma participação boa no Vitória o ano passado. Certo. E o Thiago que eu estou vendo a treinar que eu vi em 15 minutos no jogo do Bahia é um Thiago muito longe do Thiago que eu conheço do Vitória mas está treinando ele é um, um excelente profissional um excelente rapaz Pô, Dedicado, cara, né? cara profissional de alto, alto nível esse jogador e eu tenho certeza que eu vou deixá-lo se calhar até melhor do que no Vitória Pô, porque boa. no Vitória eu trabalhei pouco tempo com ele e aí você fica com duas boas opções, né? Uma que já mostrou, sem dúvida. E a outra que você pode e recuperar. Tanto um né? como o outro, tem condições de jogar na extrema também, vindo por dentro e tal, trabalhando por dentro. Sim. Eu acho que nesse ponto não é uma prioridade. Né? Trazer o meia. Até por causa das limitações orçamentárias que nós estamos. Né? Não é uma prioridade. Mas eu, nessa função, eu estou satisfeito com o que nós temos aí. Boa noite, Rodrigo. Parabéns pelo programa. Obrigado. Você comentou que ia ter gente no banco na próxima partida, mas se tiver mais alguém, é um pediu para comentar se na escalação de domingo teremos novidades, fora a que você já disse. <laughs> domingo, 15h30, né? Tem que sair a escalação, né? É, o jogo é 16h30. É. Domingo, 15h30, todo mundo vai. Todo tá mundo descobre. É, hoje em dia, com essa história de internet, de todo mundo ver todo mundo, quanto menos armas você fornecer pro seu adversário, é melhor. Nós vamos enfrentar um adversário muito complicado e que tem um treinador que também já foi campeão brasileiro nessa divisão. Então, todo Quem cuidado, é lá? Um pouco. Quem ah, sim. foi Catala. campeão brasileiro com o Mirassol na Série C, há Aí. dois anos atrás. Ele estava agora há pouco no Remo. No remo. Voltou pro. Já tá no é São Ele Bernardo. Que montou esse time do Remo aí. Sim. Ele é muito Exato. bom profissional. E é campeão brasileiro da C também. Sim. Então todo cuidado é pouco. Quanto menos informações a gente passar, é melhor. Maju, manda mais. Temos uma de Laércio. Não é uma pergunta, é uma afirmação. Ah. Mas olha, faço o Náutico jogar pra frente, agredindo o adversário. Acreditamos no seu trabalho e competência. Boa sorte. Muito você teve legal. um time que você montou. Me, me refresca a memória. Que teve o melhor ataque do Brasil. Qual foi esse time? o primeiro semestre. vai isso. E o Lima foi artilheiro do Brasil. No primeiro semestre de 14. Isso. Me, eu, me lembrava disso, mas não exatamente qual, qual clube havia sido. E vários, vários campeonatos que eu, que eu disputei, que eu trabalhei, o artilheiro do campeonato foi do meu time. Zé aqui, Carlos. Aqui, em 2012, artilheiro do campeonato pernambucano foi Marcelinho Paraíba. Foi a única vez que ele foi artilheiro no campeonato. Foi com a gente dois. Zé Carlos foi artilheiro do, da Série B. Sim. É o maior artilheiro da Série B de todos os tempos. Sim. Até hoje nenhum jogador fez mais gol que o Zé na Série B. E o Zé Carlos foi artilheiro da Série B em 2015 comigo jogando no CRB. Sim, sim. sim. Neto Baiano foi artilheiro do campeonato Alagoano. No CRB também. Sim. Lincoln foi artilheiro da Série B e do campeonato paulista comigo no, no Bragantino. Lincoln. Lincoln chegou a jogar no esporte depois? Sim. sim. Infelizmente teve o um problema do dop lá, que nem sei se, se foi verdade aquilo. Mas um bata de um cara também comigo no Bragantino e pegou para tudo quanto foi lado. Fala, Chico. A, a última de hoje, Masola Ele, meu amigo Chico. <laughs> Sabe que é, fiquei sabendo nos bastidores aí. Olha, conversas. olha, Mazola. E não foi por ele, não. Foi ah, por ele não. Não, não você e... tá sabendo... você bastidores... teve uma conversa com o Cook, cara. Kuki é um cara que tem uma, uma. Dispensa comentários no náutico, né? Ele ficou um, um tempo aí um pouco afastado, né? Do campo. E como foi essa conversa? Foi uma. Ah, eu sei lá, Chico, pelo pouco que eu. Vai poucos anos, vamos dizer assim, mais, mais recentes, né? Que eu, que eu comecei a me aprofundar mais pelo futebol de Pernambuco. Na minha opinião, eu acho que o Kuki é um dos maiores ídolos da história do clube. Com certeza, com né? certeza. Se não for o maior, é um dos maiores. Cara, me, me, me encheu de orgulho, cara, chegar lá e ver o Kuki como fisioterapeuta do Náutico. Eu nunca tinha visto na minha carreira de treinador, de jogador... O fisioterapeuta ter sido um ex-atleta e principalmente um ídolo do clube. Muito bacana da parte de Cook também, né? Não tem especializar a numa e área. Eu até que ele... conversei com ele quando eu cheguei. A gente se conhece de jogar contra, né? Daquela rivalidade e tudo, mas nunca tive problema nenhum com o Cook. Nunca. Nunca. E eu, eu sabia que ele me respeitava muito. O Kuki gosta muito do horas junior como treinador. Eu sei disso. E conversando com o Cuque eu falei para ele, falei: "O que é? Cara, para mim é um orgulho muito grande ver você hoje como fisioterapeuta, formado e saber que você tá bem, cara, que você tá, sua vida tá legal, né? E é a sua vontade permanecer nesse departamento?" E ele falou para mim: "Que sim." Que ele não tinha, nunca teve pretensão nenhuma de ser treinador. É, ele nunca teve. Você ele era um teve, colaborador das comissões técnicas. Mas nem um assistente técnico ali. Não, pra... não. Ele não falou isso. Ele falou treinador. Ah, tá. Eu tá. nunca quis ser treinador. Tá, tá. Eu, eu, eu era um auxiliar técnico que fazia trabalhos específicos com os atacantes. Principalmente com os atacantes, né? Deu muito fruto esse trabalho. Mas depois que eu me formei eu quis ter a oportunidade de, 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 de exercer a profissão que eu me formei. E, e no momento que eu chego, né, eu não tinha como tomar qualquer tipo de atitude de trazer o Cook para o campo de novo. Até porque o Náutico tinha três auxiliares. Levir, Fernando e o Tiago. Que, por sinal, é muito bom profissional muito bom profissional. E, e aí não caberia quatro auxiliares, né? Eu já não trouxe auxiliar por causa disso, né? Eu vi sozinho por causa disso. Por conhecer inclusive os caras que estavam aí, né? E a situação ficou assim, por enquanto, Mas o cu está é sendo meu auxiliar, aqui. o cu tá sendo meu auxiliar dentro da fisioterapia e na nossas resenhas pós-jogo, e pré-jogo. O, o bom é que você teve essa conversa com o cara, né? Você sim. chega no clube e tem um cara do tamanho de Cook, né? Do tamanho do Kulk. Pô, vem cá, velho. Sim. Vamos conversar o que é que tu acha, o que pô, é que tu quer. Tenho... Tu abriu o diálogo, né? Total, Isso é muito bacana. Total, a gente conversa sempre. Há, muitas vezes a gente faz as refeições junto. A gente almoça junto, No mesmo lá no CT. É... Pô, problema zero, pelo contrário. cara sensacional, pô. Ele, ele, ele é tudo no Náutico. Ídolo, torcedor, fisioterapeuta, uh, auxiliar, é um cara que deu liberdade total para eu falar com ele e eu também. A mesma coisa, a recíproca foi a mesma. É um, um ídolo, um marco que a gente não pode abrir mão de forma alguma. De forma alguma. O que aconteceu no passado ou o que vai acontecer no futuro, a mim não pertence, né, Chico? Boa. A mim não pertence. Descartá-lo? Nunca. E apenas fisioterapeuta? Também nunca. Até porque tem três fisioterapeutas, cinco médicos, tem tudo lá. Boa, boa. Maju, o que é que temos aí mais? Já estamos chegando aqui ao final do bate-papo, tá, meu povo? Mas ela aqui tá Então, as perguntas que a gente tem agora, mas ela já falou sobre todas elas praticamente, sobre a questão da base, sobre a questão de contratação. Então, eu não vou nem fazer pergunta, eu vou deixar tá. um aviso para quem tá em casa. Se por acaso você chegou agora na live e não conseguiu ver a sua pergunta sendo respondida. Volta um pouquinho, porque ele já falou sobre isso. A live vai estar tá salva no nosso YouTube. Então é só ver de novo, que você vai ter todas as suas respostas. E não se esqueça de se inscrever no canal e de ativar o sininho, porque se você tivesse ativado o sininho, você estaria aqui na hora certa. <laughs> deu dura, né? Ainda deu uma dura nos <laughs> caras, pô. <laughs> é a nova geração, velho. Né? É, vai, vai. Nova geração. Mas tem um cara aqui tem um cara aqui falando no, no chat de um goleiro. Acho que ele é Jorge que está falando aqui, de um tal de Max Alef da Inter de Limeira. Tu conhece esse goleiro ou não? Conheço. Está perguntando aqui. Seria uma boa contratação no Náutico? O Náutico não está buscando goleiro. Não né? como nesse é, é. E goleiro é com o Gilberto e com a diretoria. Eu não me meto no assunto goleiro. Ah, é? Não. Nunca fiz isso. Porque é a única posição no futebol é que eu não tenho conhecimento nenhum de treinamento. Eu não tenho a técnica do goleiro. Mas dizem e nem que de o goleiro... treinar o goleiro. Mas dizem que o goleiro é um cargo de confiança do treinador, ou não? Não, não. N na minha situação, não. Não, né? Não. Na minha situação, não. Eu delego todo o poder para treinador de goleiro. E o Náutico tem o treinador de goleiro que eu confio. Gilberto. E muito bom treinador de goleiro. O oh, Gilberto é um monstro. Foi e um meus monstro... últimos dois auxiliares ah. são foram goleiros André Dias e João Brigatti que hoje é treinador da Ponte Preta o João Brigatti foi meu auxiliar três anos e o André Dias foi, foi meu auxiliar dois anos então eu sei bem dessa profissão eu sei bem do que é do trabalho desses caras. além de ter trabalhado com o Eduardo Bahia que era um monstro né uhum. na, na preparação de goleiros revelou só o Dida, mas ninguém <laughs> Fábio Costa essas caras toda essa esfera toda e... e eu dou Total autonomia ao meu treinador de goleiro. Total Bacana autonomia. Isso. De goleiro. Bacana isso. E os nossos trabalhos, a nossa metodologia de treino ajuda muito o treinador de goleiro, porque tem muito jogo, tem muita bola no gol. Sim. Então sim. poupa muito a perna dele. Sim. <laughs> Até falo pro Gilberto. Falo... <laughs> agora tá, um, tá uma mão com açúcar agora. Hein, <laughs> agora tá fácil, né? Eles gostam. O senhor uhum. de goleiro gosta, porque o nosso trabalho tem muita atividade do com o goleiro. Tá, boa. Pra ele se defender, né? Não pra é, jogar com o pé, né? Sim. Tu não gosta de. De jeito nenhum. Ah, é mesmo, Mazola? Tu não, não gosta do goleiro não. que. goleiro. Bom, ele já vai ser goleiro porque ele é ruim. <laughs> né? Você já viu algum goleiro que joga. Ei, Chico, você já viu algum cara que jogava bem e pro gol? <laughs> Esquece, pô. E Só Gilberto, que Mas... Gilberto jogando na linha... Essa ó... situação aconteceu, isso aí aconteceu tudo, hum. devido a duas mudanças da regra que aconteceram. A primeira foi lá atrás, de atrasou para o goleiro, não pode mais pegar com a mão. É verdade. E a segunda, que potencializou essa situação, é a saída do tiro de meta dentro da área. Ok? Ok. Só que na minha opinião e na minha formação... Eu sou da base da Ponte Preta, que é histórico a maior escola de treinador de goleiro da história do Brasil. né Regra número um: não atrasa a bola pro goleiro na direção do gol. Porra, hoje os caras estão atrasando a bola pro goleiro, o goleiro tá em cima da linha, pô. É, é. Outra situação. Se eu tiver que construir o jogo do meu time com o goleiro, é porque meu time não joga nada. Porra, eu tô a 110 metros do gol dos caras, porra. Outra se, coisa: se o goleiro, o... Ah. mesmo jogando bem com os pés, ele joga na primeira faixa de perigo do campo. Perdeu? Um abraço. É. Mais uma: uhum. mais uma. É minha obrigação criar situações para que na saída do tiro de meta essa bola chegue. Na linha da frente do meu time Não na linha intermédia bola, eu tenho que voltar Para meu goleiro, para meu goleiro Construir a jogada de novo E Podem me chamar de antigo Podem falar o que me quiser O que quiser de mim Da minha forma de pensar o jogo Mas ainda para mim quem ganha o jogo quem faz mais gol. Não é quem tem mais posse. Sim. Não é quem tem mais posse. Então, qual é a chance que você tem de fazer mais gols estando a 100 metros do gol adversário? Não. Construindo o seu jogo a 100 metros do gol adversário. As caras usam muito isso para chamar o time para cima, né? Bota a bola no goleiro. Não, bota a bola agora no... virou uma moto esse negócio. Eu vi outro dia uma saída de jogo aí contra ah, São Paulo o, e, o goleiro, e Flamengo. O goleiro volta. joga, pro, o goleiro joga para zagueiro, O zagueiro volta no goleiro dentro da pequena área, gente. E aí vem os caras de fora da grande área, o adversário vem. Os caras vem babando. Vem, vem. Um vacilo ali. Vem. E eu tive umas, algumas experiências, algumas experiências. E a última experiência terrível que eu tive foi no Novo Horizontino. Numa ah, situação dessa. Escuta o que eu vou te falar. Ah. Temos tempo ainda, né, Rodrigo? Temos. Aqui é RT. Chega o Novo Horizonte no Novo Horizontino, primeiro jogo contra o Sampaio. Sim. Perdemos 2 a 1 um, Aos 48 minutos do segundo tempo, Sampaio fez segundo gol. Segundo jogo contra o Grêmio, em Novo Horizonte. É Segundo jogo do Renato Gaúcho, na volta dele, pós-Roger. Ganhamos o jogo 2 a 0 do Grêmio. Novo Argentino sobrou contra o Grêmio. Até depois do jogo fui falar com o Renato. O Renato nem queria falar comigo. Ele é tão bravo que ele tava. A gente fez o curso da CBF junto. Uhum. Aliás, eu fiz, ele não. Ele ficou lá uns dias e foi embora. <laughs> Lembra que ele deu até uma entrevista que não ia trocar o chope da férias dele para uhum. estudar? Uhum. Eu tava lá desse ano. <laughs> Rapaz, terceiro jogo meu contra o Guarani em Campinas. Porra, eu sou um macaco, velho. Pô, só a minha rivalidade com o Guarani é desde que eu sou criança, desde que eu nasci. Ó, oh, Maria Júlia ia fazer essa pergunta para você no ping-pong. Não, porque é técnico. fala se é Guarani ou se é ponte. Eu digo, rapaz, o cara não. jogou a vida toda na ponte e vai dizer não, que. Não eu sou não assumido é. publicamente. Você <laughs> sabe que tem uma, uma pergunta uma vez na CBF? Teve uma pergunta assim: o treinador deve falar o time que torce? Todo mundo falou não. Eu falei sim. Eu já tornei isso público. Eu sou Ponte Até o bairro que eu nasci chama Ponte Preta. Eu fui criado lá na linha do trem. Eu fui gandula da Ponte. Eu joguei em todas as categorias de base da Ponte Preta. Sim. Meu pai roubou tijolo da construção do armazém do meu avô para ajudar a construir o Moisés do Carelli. Meu pai era é o Ponte mais doente que eu vi na face da Terra. Só pra você ter uma noção do tamanho da insanidade do meu pai com a Ponte Preta. É. Pro meu pai, o de cá foi o maior jogador da história do Brasil. O meu pai o de cara jogava mais com o Pelé. Caramba! Vai vendo o tamanho da insanidade, da loucura, né? <laughs> e você sabe que o Dicá teve co com a gente aqui numa numa, numa das férias que eu, essa semana que meu pai teve aqui, hum. o Dicá teve co com a gente aqui também. E cara, e eu nasci e minha mãe é bugrina roxa. É mesmo? Roxa. Minha mãe é burgin, minha coisa? irmã minha irmã é bugrina roxa. Olha a insanidade de onde eu fui criado. Os caras tinham um imã, era uma macaca, e um imã, um índio, na geladeira da minha casa. E cada dia, quem acordava primeiro, botava um em cima do outro. É sério, velho? Tô te falando a verdade. Olha o clima que eu fui criado. O derby que eu fui criado. Dentro de casa. Pô, pra mim, cara, eu fui, eu, eu fui ensinado, fui criado para odiar o Guarani. E era uma rivalidade muito grande dentro da minha casa. Entendeu? Entendi. E vou eu na, no terceiro jogo meu no Novo Horizontino, após ganhar do Grêmio 2x0. Guarani. Guarani em Campinas. E o meu goleiro, na época, eu já tinha dado a letra na minha chegada. <laughs> Falei, ó, não atrasa a bola pro goleiro, hein? E se atrasar, tira da linha do gol. Fechado, fechado. Primeiro jogo no Maranhão não teve problema nenhum. Contra o Grêmio, Segundo né? jogo contra o Grêmio não teve problema nenhum. Terceiro jogo contra o Guarani em Campinas. 15 minutos de jogo. A bola está na nossa intermediária. No nosso lateral, na nossa intermediária. Passe para o goleiro. E aí? Passe para o goleiro. Os atacantes do Guarani já sabendo que ele não jogava bem com os pés. Porque ele já tinha tido problema com isso no CSA. Uhum. E o treinador do Guarani era o Mozer na época. Ei, que tinha ah, sido treinador sim, dele no CSA. Sim. A hora que atrasou a bola do meio campo pro goleiro, os atacantes do Guarani vieram com tudo nele. Ele foi driblar o cara, o cara roubou o porco, tocou pro outro cara, pum! <laughs> 1x0. Contra o Guarani, meu irmão. Eu perco sim. o jogo 2x0 em Campinas. Explicou, né? Explicou o porquê. Não, não, não jogou mais. Complicado. Não jogou mais. Não jogou mais o goleiro? Não jogou mais. Não jogou. jogou mais. Não, tá explicado a, sua, a sua teoria. É. Tá explicado. é. Certo? É, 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 é. E outra. Por exemplo, vou citar o caso do Náutico. O forte do Wagner não é os pés, né? Uhum. É, já, já deu uns sustinhos aí. <laughs> o, não desse é ano, pés. inclusive, deu uns sustinhos. Não é os pés. É. Né? É. Pra que, que eu vou dar essa oportunidade? Né? É. E eu, eu não. O Náutico, hoje, hoje, o Náutico tem zagueiros, laterais e, e, e o pessoal do meio campo muito mais capaz de construir o jogo do que o goleiro. Eu não sou de modismo. Volto a dizer: para mim, ainda quem ganha o jogo quem faz mais gol. Perfeito perfeito. Assim, uma última pergunta aqui para a gente encerrar. É, o Betão chegou aí, né? E veio como diretor técnico. Qual é o? Assim, vocês já conversaram sobre isso? Sobre o segundo, eu conheço o Betão. É, inclusive eu brinquei com ele na apresentação, falei: "Ó, oh, você tem um título a menos na sua carreira porque você não quis ir comigo para o Ituano em 2022 do Campeonato Paulista." Ele preferiu ficar no Havaí, encerrar a carreira no Havaí, e me indicou o Rafael Pereira. Sim, que estava no Santa Cruz. Que foi com ele, tava com ele no Havaí, e o Rafael veio o Ituano. Campeão e a gente paulista. foi campeão do interior em 2022. Sim. Ah, sim, campeão do interior. Então cara. eu já comecei a bater nele, né? E aí falei para ele, falei. Betão, foi um ganho muito grande <laughs> pro náutico <laughs> a contratação dele. E segundo o presidente e a diretoria de futebol, o Betão vem para assumir o cargo do Eduardo, diretor que saiu, naquela função. Sim, sim. Só que profissional. É um ganho a mais, né? É, um plus, né? E que não tem um envolvimento sentimental com o clube, né? Sim. Ele é profissional. Com certeza vai agregar demais... É um cara que tem um nome no mercado muito forte. Uhum. não par... é, Estudou bastante para pós-primeira morte, né? O jogador, quando para de jogar, é, morre tem a primeira vez. Tem Se preparou bastante. Já teve uma experiência no próprio Havaí, nessa função. Teve uma experiência agora na base do Fortaleza. E com certeza, pela ideia que a diretoria, que o presidente me passou, é, o Náutico ganha muito com a contratação do Betal. O Betal não vem exercer o cargo de executivo, não vem para contratar. Pra, vai participar, lógico. Uhum. Vai participar, lógico. Aliás, há, uma, há um, um, um consenso muito bom. Está um, tá, tá fluindo legal certo. essa conversa. Está fluindo legal com o Léo Franco, que é um executivo experiente na área. Né? Muitas provas dadas já nessa função. Tem o Tiago, tem o Ítalo como diretor estatutário, o Tiago como diretor estatutário, tem o próprio Rodolfo lá também, que está que como gerente, mas uhum. também tem um conhecimento nessas áreas. E a, a chegada do Betão, eu acho que veio potencializar muito o departamento. Ele veio vai ser. De, veio, ele... veio muito potencializar, inclusive nesse trabalho de integração com a base que nós estamos fazendo. ele vai ter essa. Vai participar de tudo. De tudo. De tudo. Diretor de futebol uhum. integrado. Bacana, bacana. Mas olha, Júnior. Pô, oh, muito obrigado por esse papo. Eu que te agradeço. Papo leve, gostoso. Falamos sobre muita coisa legal. E te desejar toda a sorte do mundo no Náutico. Que você consiga aí o objetivo do acesso. É... E que dê tudo certo aí nessa, nessa tua nova página aqui no futebol pernambucano. Obrigado por ter vindo e sucesso, amigo. Eu que te agradeço, Rodrigo. Foi muito legal revê-lo. Revê-lo bem, né? Aham. Uhum. Bem. Fora de cabelos é. brancos. Isso é normal. <laughs> Mas é, eu, eu sei do sucesso que, que, que você está tendo com o seu podcast. É o nosso grande amigo Chico. Meu amigo já de longa data. cara que eu respeito bastante, admiro bastante. Um dos poucos que, depois que eu saí de Pernambuco, manteve contato comigo quase que semanal, né, Chico? Sempre quando eu vinha, vinha jogar em Recife, a gente saía para jantar, para bater um papo. E eu fico muito feliz de ver os meus contemporâneos aqui da época da imprensa, uhum. que na época não eram tão reconhecidos assim, e vê-los bem como os encontro agora, depois Boa, de 12 é. anos. Sabe? Isso para mim, eu, eu fico muito satisfeito com isso. Muito satisfeito com isso. É... Sempre que for preciso, estarei aqui atendê-lo, mesmo com esse trânsito monstruoso <laughs> para chegar aqui. Uma tá? das coisas que mudou né de 2012 para cá. uma outra coisa que eu, que eu queria te dizer: eu não acredito muito em sorte em esporte profissional. Uhum. Eu acredito em trabalho e competência. Uhum. Trabalho não vai faltar. E a gente espera que competência também não, né? para que a gente consiga esse objetivo não só do Mazola, não só de umas horas esse objetivo é muito mais importante para o clube Náutico Capibaribe do que para mim uhum. mas eu vim aqui com o objetivo de, de acesso não não existe outra outra situação que não seja colocar o Náutico no mínimo a série B do Campeonato Brasileiro que é o mínimo que um clube de uma grandeza dessa de uma tradição dessa possa estar. No mínimo, o Náutico tem que estar na Série B, e nós vamos fazer de tudo para recolocá-lo lá. Boa Mazola. Boa sorte. Boa sorte. Valeu. Conte com a gente aqui. Beleza. Valeu. Valeu. Povo do Cash FC, muito obrigado por acompanhar mais um podcast, mais um bate-papo de qualidade, né? E pô, muito leve, muito bacana aqui no nosso canal. É isso. Amanhã tem rodada Cast, fim de semana tem pré-jogo para esporte, Amazonas Esporte e também para jogo para é, Náutico e São Bernardo. Conto com a tua audiência, com o teu carinho de sempre aí. Valeu, até a próxima, obrigado, tchau.